Olá pra você, seja muito, mas muito bem-vindo. Está começando mais um ArguileCast diretamente do youtube.com/ArguileCast. Eu sou Gabriel Sakamoto e você está junto comigo, junto com os nossos participantes no mundo do ArguileCast, que acontece toda segunda-feira a partir das 21 horas, horário de Brasília, nesse link, nesse canal maravilhoso, o programa mais top da web, dando início à semana para que você comece com ela, comece ela muito, mas muito bem. Uma semana que vem descanso, uma semana que vem feriadinho, todo mundo já pensando que vai descansar, outros nem tanto, né? Só vai descansar na quinta, mas vai trabalhar na sexta, mas eu tenho certeza que quarta-feira vai ser o dia de muitas sessões. E segunda-feira é o dia para você começar o quê? Muito, mas muito bem informado, acompanhado também e com possibilidades de ganhar prêmios. Afinal de contas, o ArguileCast não é só informação, não é só diversão, não é só entretenimento, mas também prêmios para você aqui no nosso youtube.com/ArguileCast. Você que está sintonizado, conectado a partir de agora com a gente, mande a sua mensagem, facebook.com/ArguileCast, é o seu canal de comunicação com a gente. Então mande seu beijo, mande seu abraço e suas perguntas para os nossos convidados de hoje. E hoje o programa é especial. Vamos dar um tchauzinho aqui para a câmera de número 1, pessoal. Aí, ó. Rapaziada, se combatendo o frio aqui no ArguileCast, por mais que o ar-condicionado esteja desligado, a ventania que vem do lounge, o lounge é bom pra fumar, quando bate vento, mas mesmo assim a gente não para de fumar, afinal os meninos estavam fumando antes de começar o programa, porque motor no frio, né, precisa daquele, aquela pré-aquecida, né, tem que dar, tem que começar algo pra dar liga, né, pra começar a funcionar. E hoje o programa, como a gente sempre faz com as meninas, né, que é o ArguileCast com as ArguileCats, com a ideia, eu sempre falo aqui, os direitos, tem que dar direitos autorais, dar crédito para quem criou. Esse rapaz que está no meio de sua tela aí, vestido de branco, que vou apresentar daqui a pouco, mas que é o Victor Zoccarato. Ele que deu a ideia para este programa especial com vocês que assistem o programa mais top da internet, é o ArguileCast com o Saca Convida. E eu convidei essas três pessoinhas sensacionais para estarem junto, não comigo, mas junto com você aí do outro lado da tela. Então muito obrigado a cada um que a partir de agora sintoniza, conecta, está ligado junto com a gente no YouTube. E vamos seguir essa segunda-feira muitíssimo bem, 2 horas de programa como você já conhece. Para você que está assistindo pela primeira vez, seja muitíssimo bem-vindo, vem junto com o Saca e com os convidados de hoje. No lado esquerdo da sua tela, você está vendo aí esse rapaz, todos, o Vitão falou uma coisa, né, quando a gente tirou a foto, né, só rapaz bonito aqui, só nada, só nada, né, não vou falar de Brad Pitt, esses caras não, que eles ficam bem aquém, né, é lixo, é pouca coisa. Tá no chinelo, tá no chinelo. Ó, antes de mais nada, rapaziada, serviço de estúdio tá tudo bem, tudo certo. Com certeza, tá perfeito. Ótimo. Uma coisa, frutas vermelhas, 10 toalhas brancas. Não, pra mim tá tranquilo, tá tranquilo, sabe? Uma aguinha tá bom pra acompanhar aqui. Até a água já tem aí, e aquela coisa, tranquilo, né? Tranquilo. Se não tivesse uma coisa que nos une hoje, aí o negócio ia ficar feio, né? Se não tivesse arguile, aí ia ficar aí estranho, ia ficar sem graça. A minha orelha ia esquentar, rapaz. É verdade, já tava em casa, viu, Saca? É verdade. Vocês nem estariam aqui. Vamos partir do princípio aqui. Não estariam aqui. Então, a gente tem que colaborar com os meninos, óbvio, oferecendo o quê? Nada mais, nada menos que um bom arguile, né? É aquela coisa. Antes era um copo d'água. Ninguém deixa oferecer, né? Agora uma água e um arguile, ninguém deixa oferecer, né? Agora é água, o arguile e a senha do Wi-Fi. E a senha do Wi-Fi, é verdade. Porque agora todo lugar tem Wi-Fi, todo, né? Todo lugar. Com certeza. Então sejam bem-vindos, apresentando do lado esquerdo da sua tela, ó, pode ser, vem comigo, ó, Smart TV, né? Isso. Mas Smart TV é chique, é coisa. Coisa fina. Eu não tô com essa tecnologia toda. Eu sou japonês e não tô com a tecnologia. Tá um pouco atrasado, hein, Saca? Aqui é que falta verba pra chegar lá. Tá difícil. Mas quem sabe? Ó, Smart TV. Esse eu já tô dentro porque eu já consegui. Igual tem o Apple TV, né? Agora tem o Chromecast, né? Que é aquele aparelhinho que você coloca na TV que vira, teoricamente, uma Smart TV, né? Meio chumbrega, mas funciona no YouTube, pelo menos, né? Chromecast, Apple TV, Smart TV, qualquer smartphone, né? Pelo menos a grande maioria dos smartphones hoje. Tablet.
tablet. Que mais? Acho que é só isso. Só Xbox, isso, PlayStation, é, também, mas, a gente consegue videogames de última geração. Sim. Eu acho que a gente fica, né, bem servido. O pessoal que tá reclamando que não consegue assistir o ArguileCast, ou você pode pegar o videogame do irmão, pode pegar o Chromecast da irmã, ou pode até mesmo ir lá no quarto do pai e da mãe, roubar a TV lá um pouquinho de espaço lá e assistir o nosso ArguileCast. Afinal, é uma vez só por semana, eu queria que fosse todos os dias, né? Mas quem sabe um dia a gente pode aumentar. Então vamos apresentar o nosso querido Diego Rick. E aí, Diegão, seja bem-vindo. Muito obrigado aí pela sua disponibilidade. Sua vontade de estar aqui com a gente. Tudo bem com você? Tudo bem, Saca. Boa noite, Saca. Boa noite, Brasil. Como diz... De William Diga. O Diga. Tudo ótimo, cara. É um prazer estar aqui, acompanhando com meus parceiros aqui. Foi correria chegar, mas está todo mundo aqui, vamos fazer um programa ótimo. Estamos aqui para trocar ideia, para se conhecer, para falar do que a gente acha e estamos juntos. Para se divertir, para se informar, para tudo, né? Para tudo. Então o Brasil está ligado, exatamente como o Diegão falou. Boa noite, Brasil. O Brasil está ligado com a gente, Brasil e o mundo, ligadinho aqui no programa mais top da internet. No meio de campo, como disse, né, o idealizador, o cara que deu essa ideia muito bacana. Por mais que todos já tinham falado da possibilidade de participar, mas o Vitor deu aquela coisa mais concreta, né? Faz assim, coloca o nome tal. Aí eu falei, pô, rapaz, vou colocar ele pra apresentar também, né? Não tenho essa competência ainda. Vitor Zoccarato. E aí, Vitão? Seja bem-vindo também aqui ao ArguileCast. Obrigado. Cara, muito legal estar aqui. E vou falar um pouquinho da ideia. Quando eu dei a ideia, foi pensando no público, né? Todo mundo assiste, todo mundo acompanha, todo mundo gosta e... Claro que cada um tem um sonho, né? Por exemplo, a pessoa tem aquele sonho de aparecer no Faustão no domingo, não dá. Mas agora a pessoa gosta do Saca, gosta de fumar um bom arguile, entendeu? É mais próximo, né? É mais próximo, é um sonho mais possível. Aí já... Real, né? E é bom que vem nos futuros outras pessoas que é seu público e gosta do programa. Com certeza, vocês três vão poder dizer. Não sei se isso vai valer muito. É. Pra mim, vocês, meus filhos. Nós três somos os pioneiros aí no Saca com Vida, no ArguileCast. Colocar no currículo lá. Posso ajudar, eu quero uma porcentagem do salário. Mas obrigado, Vitor, pela sua presença. Obrigado. E terceira, né, participação, esse cara me acompanha já faz um bom tempo. A gente se fala há muito tempo, só que a gente nunca se encontrou. E quando foi num lugar, ele foi num dia, eu fui no outro. Quando a gente combinou, não deu certo. E esse cara aí, eu tenho uma apreciação, assim como Diegão e Vitor, só que esse cara eu já falo com ele no inbox do Facebook. É por isso que a gente gosta da internet. Torna aquele, né, até o inatingível e impossível, né? Inatingível, que você pode chegar, pode comentar, pode marcar um encontro. Por exemplo, estarmos aqui hoje, com certeza. Graças ao Facebook, né? Facebook que nos permite aí, a famosa, uma rede social mesmo. É o network, né? É o network, é o social. Nosso querido Arthur Moraes. E aí, Arthur? Tudo tranquilo, meu chapa? Tranquilão, Saca. Prazer estar aqui, te conhecer pessoalmente aí, depois de tanto tempo, né? Como você já falou. Prazer em conhecer o pessoal também, Diegão, Vitor e tal. Tinha muita vontade de participar, porque como o Vitor tinha até falado, né, é os fãs do canal, né, querendo ou não a gente assiste toda segunda-feira, prestigia, manda mensagem, manda um abraço e tal, você sempre lê com muito carinho e tal, sempre tratou todo mundo muito bem, não tem nem o que falar, prazer mesmo estar aqui, de verdade. Eu que agradeço, satisfação imensa em recebê-los aqui na minha casa, que é minha casa aqui, né, então... Segunda casa, né? Eu tentei deixar a casa organizada, um pouco limpinha, cara, o chão foi bem cuidado aí. Ó, a gente já tá com os carvões acesos, rapaziada, se vocês quiserem aí, mandar brasa aí, colocar nos nossos controladores de calor, fiquem à vontade. E obrigado novamente a cada um que sintoniza aí no youtube.com/ArguileCast e que manda as mensagens no facebook.com/ArguileCast. O ArguileCast é um oferecimento de Amazon Ruka, faça parte da família Amazon, siga no Instagram Amazon Ruka e tenha todas as novidades sobre a marca de Arguile oficial do ArguileCast. Estamos aí usando no nosso programa as versões aí Amazon Full Stripes, tem o Classic também, Stripes,
Tem também o Evo, vermelho e azul. Pode ser Spider-Man, pode ser Superman, do jeito que você quiser. Então tem aí, ó, a Amazon, de todas as possibilidades, desde só alumínio até com madeira para você aqui pode no ArguileCast. As mangueiras em que os nossos convidados usam, você já conhece, é a Brazuca, oferecendo muita qualidade em uma só piteira, em uma só mangueira. Você tem as versões aí Brazuquinha e Brazuca Premium. Faça a sua escolha, independente do Arguile, tenho certeza que ela vai fixar muito bem e você vai ter um produto de qualidade, literalmente, em suas mãos. Nossos carvões já acesos, você já conhece a qualidade do Coco Beast Darkmoon, feito especialmente para os controladores de calor. É claro que você consegue fazer o teste no alumínio, mas nós do ArguileCast recomendamos o uso no controlador de calor, um grande desempenho que vai te surpreender. O ArguileCast, como você já sabe, está localizado aqui na Brothers Narguiles 2, onde tem tudo para o seu narguile. Venha conhecer aqui na rua Doutor Roberto Feijó, número 100, no atendimento privilegiado de Bruno César Pupi e Daniel Francisco, essa dupla excepcional que sempre nos ajuda, ajuda aqui a equipe do ArguileCast. Então, rua Doutor Roberto Feijó, não tem desculpa, é na frente do metrô, é na cara do gol. É na cara. É na cara, você fala, saca, é um pouco pra direita. Caiu aqui. É um pouco pra direita, um pouco pra esquerda. Não, é no centro. É no centro. É na marca do pênalti. Então você vem aqui conhecer a loja Brothers Narguiles 2, fica do lado do metrô Vila Prudente, linha verde. Então linha verde, Vila Prudente. Venha conhecer a loja da Brothers Narguiles. O controlador de calor, você já conhece também, estão acesos, são eles, Calude, né? O Lotus da Calude. Para que você conheça essa qualidade, acesse nossa página, né? facebook.com/ArguileCast. Semanalmente postagens sobre o Calude Lotus, o pioneiro de todo esse trabalho que revolucionou a forma de se preparar o Arguile. E os controladores não podem deixar de faltar em cima de um belo Mucabol Predator, que hoje tem uma ação especial. Faça uma boa escolha aí também, tenha o Mucabol Predator em sua casa. E se você não tiver, hoje você vai poder garantir num sorteio maravilhoso do ArguileCast junto aí com a marca de Murilo Mukai. Então valendo daqui a pouquinho, Mucabol Predator para vocês. É, quem não tem Roche vai poder concorrer. E quem tem, quiser garantir mais uma na coleção, afinal de contas, eu sou um desse tipo. Coleciono, né? Roche é aquela coisa, né? Que ganhou um novo, vai jogar fora. Ganhou um novo, o antigo participa também da festa, né? Tá sempre somando, né? Parece discurso de jogador de futebol, né? Exatamente. Não, eu chego pra somar, né? Pra ajudar a equipe nos três pontos. Pra ajudar o time mesmo. É, literalmente, né? E que time? Às vezes tem time de 10, 5, 10, 20, 30, vai até quanto a... Aliás, não quando sua imaginação puder, nem seu dinheiro puder, mas quando seu armário, né? Sim. Porque o que ocupa de espaço o Roche, a gente sabe verdade, muito bem, né? Verdade. Então você vai poder concorrer ao Mucabol nesta segunda-feira, só aqui no ArguileCast. Você já conhece elas, as bases de cristal Zulk? Estamos aí nos Amazon Base. Tem Sino, tem New Age, tem Jumbo. Aí, ó, a Sino Âmbar, a New Age Azul e a Jumbo Preta. Sensacional! Base Zulk, um oferecimento de tio Bob Narguiles, um grande abraço para Zé Luiz, nosso grande parceiro aqui no ArguileCast. Você já conhece o novo patrocinador do ArguileCast, é isso mesmo? RR Ruca junto com a gente aqui, ó, com esse produto novo no mercado. As sensacionais, né? Pegadas dos pegadores, RR Ruca, essa versão cromada, tem versão branca, os meninos usando a versão dourada. Tem a versão preta e a versão vermelha também dos pegadores da RR. Então vocês, junto com a RR, um pegador novo com um diferencial. Esse aqui, ó, essa parte. Vou mostrar pra vocês aqui, ó. O grip. Facilidade pra você pegar o seu carvão, né, e fazer a função dele sendo executada da melhor forma possível. E esta marca que estampa a... Né? A câmera de Gabriel Sakamoto, você já conhece, a Starbucks América del Sur, com mais um sabor nesta segunda-feira. Estamos aí com Starbucks Sex on the Beach. Né? Sex on the Beach, não vamos pensar coisa errada. Remédio é o quê? A um drink? Um, né? Drink, exato. É, um drink, né? Porque vamos pensar, opa, sacada. Ainda nas 9 da noite, falando isso aí, não. É só um drink, vamos com calma, rapaziada. Então, Sex on the Beach aqui no nosso programa. A embalagem leva um X, né? Um X bem visível aí no centro, mostrando aqui para vocês o Sex on the Beach da Starbucks, um sabor de um drink,
que pelo menos eu acho que não é tão consumido como o Mojito, como a Margarita, né? Que nem eu falo, o Mojito tem aquele... Eu fiquei impressionado quando eu vi, faz eu acho que uns 2 anos, quando você vai num bar ou numa balada e tem aquele famoso, o, pelo menos, não sei se vocês já viram, mas pra mim ficou famoso. Morrilitro, né? Que é o mojito de 1 litro, cara. Assim, aí você vê aquela jarra, né? Aí você lembra, parece que aquele lá, parece que fizeram um suco, né? Mas não, né? Com 500 canudos, né? 500, é, exatamente. Bebe todo mundo. É. Tem gente que é fominha, né? Gosta de tomar tudo, né? É uma jarra inteira. Depois, né? A gente fica bem. Ele já não sei dizer. É. Rapaziada, estão fumando já. Tá zero bala. Tá tranquilo, saca. Ótimo. Diego, eu vou perguntar um pouco pra vocês. Né? Quem que é o Diego? O que o Diego faz? Se o Diego... É dono da. É um empresário. Se ele pode doar uma grana para o que ele quer. Cara, né? Tem. Cara, arrumar um patrocínio, cara, né? É, arrumar um patrocínio. Mais um. Mais um patrocínio. Cara, Diego, de empresário. Deixa eu experimentar essa. Claro. Aqui. Vamos ver. Saca, eu sou o Diego Rick. Eu sou da Zona Norte lá. Um abraço pro pessoal da Naja. Eu moro bem próximo lá. Tô sempre com o pessoal. Ali é Jardim São Paulo? Jardim São Paulo. Ó, esse é um bairro que eu gosto, de verdade, sem brincadeira, é um bairro muito bacana de São Paulo, cara, já conheci. Mandar um abraço pessoal lá, tá acompanhando, Arthur, Danilão, Jardim SP junto com a gente. É, tá tudo nosso. É, sou publicitário, trabalho na Globo Condenache, uma editora de revista, revista Vogue, GQ, Glamour, Casa Vogue. É, a gente faz o pós-venda lá e, cara, sempre que dá, eu tô fumando à noite... Encontro meu primo, o Igor Guedes, que a gente fala que a casa dele virou um lounge, né? Toda noite eu bato um fio pra ele e falo, fala, Igão, o que que tá rolando hoje? Ele fala, não, hoje eu vou dormir. Fala, pô, vamos acender aquele hot, fumar legal, assistir algum programa, assistir o ArguileCast. E ele acaba acordando? Com certeza. Eu fiquei meio com medo, falei, será que esse cara vai dormir, né? É, ele liga o fogareiro lá e fala, não, é só vir pra cá, preparar o roche e tamo junto. Ah, legal. Deixa eu só mandar um abraço pra minha namorada que tá acompanhando também, senão eu, oh, eu tomo uma porrada. Rapaz, aqui tá tosse, porque esse é um momento sagrado, né? Mas é a lição de casa. Isso aí tem... A casa, depois, o que acontece? A casa? A casa cai, né? Desmorona. Passa um tsunami, né? Manda um beijo pra ela. Um beijo. Opa. um abraço na boca. Beijo. Vai sim. Kátia, né? Kátia, nome dela. Então fala meu nome, Diego. Como você pode? Porque é aquela coisa, né? Se fala o primeiro nome, só fala o primeiro, porque não quer falar o segundo, né? Aí fica bravo, né? Mas a Kátia, a Nádia? A Kátia. Kátia Salvão. Tá assistindo lá. Eu fumo, acho que faz uns 10 anos. Comecei igual todo mundo, no China, no carvão de pólvora. Mas eu tive uma escola, assim, muito boa. Eu ia muito no Mi Arguile, que é perto de casa também. Eles já me indicavam outras coisas. Eu fumei muito alfaca e menta. E fumei pouco pólvora, comecei mais no Abula Bad, que eles me indicavam, falaram, não, deixa esse de lado e começa a usar esse. É, largo o fogão da mãe, compro o fogareiro. Eles sempre me deram um aval. É, abraço pro Daniel, pro Danilo. E é isso. Gosto dessa cultura, eu acho que tem espaço para todo mundo, assim, eu gosto porque não tem discriminação, entra rico, entra pobre, indiferente de cor, indiferente de religião, indiferente de time, tá todo mundo junto, tá todo mundo se ajudando, eu acho que isso que é importante. Exatamente, e não tem aquela coisa, né, Vitor, de, o Diego falou uma coisa muito importante, né, não tem aquele de, só vai fumar num grupo onde tem o arguile tem que valer no mínimo R$700, né? Porque afinal de contas, eu já vivi isso, de aprender com alguém, né? Esse alguém é uma pessoa hoje muito especial no mundo do arguile, mas também pra mim, que é Vinícius Gregorassi. Tive um... Cara, eu chamo de... Pombinho. Eu tive um prazer imenso de aprender direto com o cara. Uma bela ajuda. Um dos primeiros rostos, o cara fala assim, ó, faz assim, faz a colar. Uma senhora ajuda, realmente. Com certeza ajudou todos nós também, com as reviews e tal. E não tem aquela coisa, né? É bom fumar só quem tem fumo bom, só... Porque afinal de contas, a gente já viveu momentos de contraste, né? Até mesmo um amigo de vocês estava começando e vocês fizeram a função de, entre aspas, professor, né? E vocês já foram, entre aspas, também o aluno, né, em algum momento. Até hoje, né, saca? É vivendo e aprendendo, né, saca? É. A gente passa a informação, mas também a gente adquire, né? Eu penso assim, saca? Se você... Com o passar do tempo, você conseguir um conhecimento legal sobre a sua cultura, é meio que a sua obrigação compartilhar com outras pessoas que estão chegando. Então, assim, eu não posso falar
que eu tive um cara que me ensinou o que era melhor, o que era pior, foi na raça. Aí, eu acho que é melhor ainda. É. Também acho. Porque você vai a partir dos seus próprios gostos, sem nada favorecendo um lado, né? Você cria seu próprio gosto, né? Mas assim, foi na raça, mas assim, eu acho melhor você compartilhar a informação. Porque assim... Depois que você aprendeu, né? Sim, não é porque eu aprendi na raça que eu vou ter que eu quero que o meu colega aprenda na raça. Exatamente. Se eu sei o que é bom, se eu sei... qual carvão é bom, qual argila é bom, é óbvio que eu tenho que compartilhar. É óbvio, porque não chega a ser justo a pessoa fumando aquele afisal, aquele carvão de pólvora e tal, e eu fumando coisa boa e não querendo compartilhar com ele. Exatamente. Entendeu? É sempre bom você compartilhar com as pessoas. Você citou o Greg, o Gregorassi, né? Mas eu acho que 70% do que eu sei hoje eu aprendi nas reviews do blog do Arguile, com o Barreiros, com o Silveira, com o Greg, com o Kai. Eu aprendi muito com o seu programa também, acho que cada dia, cada programa novo é uma experiência nova e a gente vai sempre agregando. Sempre aprendendo, certeza, né? Sempre. Eu falo, né, porque eu tô aqui no programa, que eu sempre falo, né, no quadro Me Ajuda Saca, que a questão é a seguinte, né, eu não passo a verdade absoluta, né, eu passo a minha experiência, né, porque quando você pergunta, quando as pessoas mandam pergunta, eu tento passar de acordo com a minha experiência. Se tem algo que eu não sei ao certo, né, 100%, porque não tem aquela coisa, sabe 100% de todas as perguntas que mandam? Não, tem algumas coisas que eu busco, né, responder pra quê? Ele tá perguntando, nada mais justo que, se eu não souber algo, eu busco pra trazer a informação pra ele. Ou até mesmo quando eu mandar, responder a pergunta pra ele, ele mandar uma réplica falando, ó, saca, eu pesquisei também, faltou isso aqui, essa coisinha seria legal falar, então a gente tá sempre aprendendo. É a troca de informação. Às vezes pode parecer um clichêzão da vida, né? Mas realmente, no mundo do Arguile, eu acho que a gente não... A gente passa exatamente isso, nada mais, nada menos do que um eterno aprendizado, né? A gente aprende hoje. Com certeza. É, falar de um fumo que nem eu tava falando de um fumo de blueberry com goiaba que eu experimentei. Uhum. Fiquei meio estranho porque por não fumar nenhum dos dois fumos e ficar muito bom. Enfim, a vida é um eterno aprendizado. E, Vitão, há quantos anos aí fumando Arguile? Mais ou menos uns 5 anos. Eu não sou um cara velho, óbvio. Não, 5 anos eu já acho uma boa caminhada, cara. Mas foi, vamos dizer que foi 3 anos ali no chinesinho. Firme e forte. Firme e forte. achando que era a melhor coisa do mundo. Ah, não, mas a gente, né? Mas conforme você vai aprendendo, você vai amando mais a cultura que você simpatizou e que você... E às vezes o cara pode ficar no chinês se ele quiser, né? Sim, se ele gostar. Sim, com as pessoas óbvio, até hoje que estão no chinês até hoje. Eu gosto muito de relacionar, né? Também pela questão física, né? Mas relacionar o arguile com a comida, né? Porque é aquela coisa, eu tenho amigos que você pode falar assim, ó, come numa lanchonete mais simples. Aí, de acordo com o tempo, vai ganhando mais, né? O bolso vai melhorando, a situação... Aí leva em uma outra, né? Um pouco mais elaborada. Aí o cara gosta. Mas às vezes o cara tá melhorado, mas ele quer ficar na simples. É a simples que ele gosta. Você não pode falar pro cara, sai disso aqui. O cara gosta, ele sente prazer em comprar aquilo, em saborear aquilo. Você pode ir no melhor restaurante da cidade, mas você sempre vai sentir falta do podrão da esquina lá, que você gosta de ir lá e... Que é igual se pensar, né? O arguile china que deu a nossa resistência, né? Com certeza. Muita ferrugem, muita ferrugem, né? Muita ferrugem no corpo, a gente já quase homens de ferro, né? Já treinou o pulmão, já muita deixou... areia das mangueiras de couro. Nossa senhora. Dá uma saudade. Aquela coisa de ficar acendendo carvão, né? Ficar 5 minutos lá morrendo, fala, pô, tá, ajuda aí também. Então. Dá 3 puxadas, passa. Puxa um pouco aí também, porque tá difícil aqui. Eu ainda brinco assim, ô saca. No meu canal a gente faz muita brincadeira com afisal e pólvora. Mas as pessoas podem assistir e falar, nossa, que cara preconceituoso, mas não é aquela coisa que te remete ao passado, que você olha hoje e você acha engraçado, cara. É totalmente nostálgico. Você puxava, dava aquela dor de cabeça e nada de fumaça. Porque tudo que a gente lembra, né, Arthur, a gente dá risada, né? A gente não tem aquela coisa. Certeza. Nossa! A gente lembra da época de comprar um fumo só e usar ele até a última grama da grama. Aproveitar total, fazer um roche sem nada, só com um pouquinho de folhinha. Nem sabendo que isso chamava-se underpack, né? É, certeza. nem sabia que fazer um pouco a mais sabia nem que tinha nome esse tipo de preparação. Fora, detalhe que o arguile você não conhecia o nome. Você não sabia que era um roche, você não sabia o que era uma stem. Você sabia que era feito de tal. Então você fala, faz a cerâmica. Não, era o corpo,
Era a cerâmica. Ou cabeça, né? Era a pinça. não tinha aquela... essa informação de nome. Eu diria que no começo era pra fazer fumaça, não era independente do gosto, do que tá queimando. Até porque... Pô, tá saindo fumaça, tá bom. Exatamente. Até porque a pólvora tirava metade do gosto do fumo. A gente só escolhia um gosto, porque tinha que escolher o mesmo, né? Porque se, acho que se vendesse um sem sabor, a gente comprava também, né? Sim, com certeza. Verdade. E Tura, há quanto tempo você tá aí no mundo do arguile? Bom, precisamente desde 2006, cara. Pô, isso é do mesmo ano que eu, então, rapaz. Desde 2006, eu conheci, eu nunca nem tinha visto. Eu fui no apartamento do amigo meu, o Hendrik, que mora hoje em Munique, na Alemanha. Sério? Que sensacional. Ele mora em Munique, um abração se ele estiver assistindo, não sei. Manda pra ele depois. É, junto com o Ezequiel também, que é meu parceiro de infância. Dois amigos meus que eu tenho, sei lá, uns 16 anos. E foi, era um mini egípcio. Carvão, a bola bege também. E Nakla era da linha Shirazade de Marguerita. Foi a primeira essência que eu fumei. Ah, mas é uma delícia. É muito bom, eu gostei. Eu comecei a gostar por causa dessa essência. Nossa. Então, a gente fumou, tava no final da caixinha. Era aquela caixinha de 250 gramas, né? Veio do Líbano essa essência, porque aqui não tinha, né? Sim. E aí... A gente fumou, tava acabando, a gente teve uma hora que a gente fumava só carvão. Fumaça tava saindo cinza já. Foi... Você deu sorte que não foi pólvora, porque acho que daqui eu fui o único senão, adepto da pólvora por bons anos, se o isqueiro do meu lado explodia. Imagina! Não, pelo amor de Deus. Mas foi, assim, até hoje é um hobby, assim, eu já tive muitos arguiles. Tava falando pro pessoal lá fora antes de começar. Tive vários, muitos arguiles, muito tenho. Alguns até hoje. E assim, é uma cultura que eu não largo não. Minha mãe, hoje ela já aceita. Antigamente ela não gostava, já quebrou vários arguilhos meus, jogou fora. Mas hoje é uma coisa que ela já se conformou, né? Digamos assim. É aquela coisa, ou vou ter um filho dentro de casa, ou vou ter... Ou vou ter fora, fumando arguilho pra caramba. É, sem eu saber onde tá, né? Melhor saber que tá dentro de casa, né? É verdade. Do que tá fora. É, hoje em dia, minha mãe, eu tava até comentando pra eles, minha mãe arruma meu quarto, arruma meus arguilhos, lava tudo. Eu falo, isso é sorte. Eu te invejo muito, velho. Eu também. Eu falo que ela fala assim, já tá fumando narguilé, né? Aí eu falo assim, mãe, não é assim que fala mais. Minha mãe fala, já acendeu esse negócio, né? Minha sogra, cara, minha sogra detesta, já tentou quebrar e pra ela é narguilé. E pra ela é narguila. Narguila. Tá fumando narguila já, né? Tá fumando narguila. E ela já tentou quebrar? Já. Já e você foi por muito pouco. Pode fazer uma pergunta sincera? Pode. Você continua gostando dela? Amo minha sogra. Posso mandar um beijo pra ela? Com certeza, Vitão. Ó, Leninha, um beijo, sogra. Te amo. Aceita a gente. Aceita que... É, Leninha. É. Leninha, por favor, deixa o menino curtir. É. Ó, a gente tá aqui no programa. Meu sogro... Nem rede nacional. É. Tá toda a O meu sogro fala que dá alucinação. Esses dias eu tive um pesadelo aí, ele falou assim, meu, você precisa parar de fumar isso, cara. Isso que te faz mal. Vai te matar. Isso tá te dando alucinação. Você tá sonhando à noite com coisa ruim. Mas um abraço pra ele aí, ó. O Vagnão. Um abraço. Vagnão e Leninha. Ó, vamos deixar o rapaz aí curtir. Vamos. Aqui tudo tranquilo, né? Pô, tudo nada. Afinal de contas, não dá. Né? Vamos falar no linguagem popular. Não dá barato. Não leva a gente pra nenhum lugar ruim, né? Não que a gente tenha que ficar comparando, mas falando do nosso, não dá barato, a gente curte. Pelo contrário, né? Aumenta a rede de amigos, exatamente, né, velho? Exatamente. Você conhece o nome do lugar, as pessoas. Quando que eu, Gabriel Sakamoto, ia conhecer Diego Rick, Vitor Zoccarato e Arthur Moraes em algum momento da vida? Mas nunca. Vocês são japoneses? Não são. Nem numa festa japonesa a gente ia conhecer. É, nem no rodízio japonês. alguém não gosta de comida japonesa? Eu odeio, cara. Então, a gente não ia conhecer lá, né? Não, não. Sem possibilidade nenhuma. A gente gosta de futebol, só que a gente torce para times rivais. É verdade. Aí já seria eu e o Saka, a gente já podia se conhecer ou num jogo do Corinthians, ou num rodízio japonês. Só que imagina, dentre 50 mil pessoas, nossa, se eu te encontrar lá dentro, eu sou o cara. Com esses olhos ainda? Eu tenho a visão do Ciclopes, bicho. Com certeza. Imagina. Mas eu falo, tem coisas que... Eu acho que das pessoas do Arguilhe que eu conheço hoje... Acho que chuta 90%, 95% eu não ia conhecer de maneira alguma.
Principalmente que hoje eu sou da Zona Sul, né, da região sul de São Paulo. E eu conheci muita gente que é Zona Norte, onde o Diego, vocês são da Zona Leste. Sim. E eu conheci muita gente da Zona Leste. E onde nós estamos aqui hoje? Na Zona Leste. Na ZL. Entendeu? O estúdio foi colocado aqui visando o quê? A maior facilidade para todo mundo. Se fosse para mim, eu colocava lá na Zona Sul. Mas não, aqui Sim. é tão bom pro Arguile, a Zona Leste consome tanto, assim como a Zona Norte, a Zona Oeste, a Zona Sul, ainda estão engateando, mas falta aquele, né, aquele foguete, acender o foguete para dar uma força, mas a Zona Leste, a Zona Norte estão respirando, né? Você falou e é verdade, a Zona Leste tá a gente brinca, né, tá abrindo mais tabacaria que igreja e bar na Zona Leste, né? É verdade. O que mais verdade. Tem qualquer aqui... Qualquer canto você tem uma tabacaria. E isso é ótimo, né? Tanto para o consumidor, que tem... A gente tem opções, né? Para escolher. A gente pode ir na nossa preferida. É, quanto para a cultura. Né? Mas é bom. Às vezes um socorro, a gente está tipo, na vontade de fumar, tem uma festa, alguma coisa. A gente sabe, ó, tem uma que está aberta ali. Tem um lugar que eu geralmente compro essência quando eu vou na casa dos meus amigos. Que ele abre às 8 da noite e fecha às 3 da manhã. Quem que é? Só que é um... Não é tabacaria. Esse é o detalhe. Ah. É uma loja que vende açaí... Na época de pipa, vende pipa. E aí, com essa difusão do arguile e tal, vende coisas de arguile também. Vende vaso, vende arguile, vende essência. Vende várias opções. É o que eu tava falando pra você ali no lounge, né? Antigamente não existia posto de gasolina. Era padoca e conveniência. E só. Você não achava em lugar nenhum. Nossa, eu vou falar que a minha era numa banca específica. Eu já conheci até o cara. Né? Era menor de idade, né? Naquela época, a gente pode falar agora, passar, né? Agora que é maior, passou, pode, já, né? Já passou uns bons anos quando era novo, né? E até o cara da banca me conhecia, né? Aquela coisa era rapidinho, né? Ele não ficava ali. Se bem que não tinha lei, né? A lei foi estipulada agora no ano de 2015, né? Mas era uma coisa mais socialmente, né? Criada. O problema era, venda, né? Era você chegar com seu pai e falar, ô, saca um hotel de sempre? O bom que eu sempre ia outra banca, né? Eu falava que o jornal de futebol não tinha lá, né? Que eu comprava aqueles lances, né? Porque eu sou viciado em futebol. Então sempre, não, essa banca não tem. Eu passei lá outro dia lá pra comprar um chiclete, o cara falou que não tinha. Você ia dar uma, ih, pai, você ia dar uma mentira. Já tira, né? Já tira da possibilidade. Nossa, banca que não. Ih, pai, essa hora que a gente vê já acabou já tudo. Já acabou. Jornal, vamos cara. Lá na outra. E aqui. O cara conhecia e falou assim, ah... E aí, japonês, vai levar mesmo? Aí, tal, comprava e tal, que era sempre avisar o Blueberry lixeiro, sempre, pegava já rapidinho e tal, comprava, e era super engraçado, né? Hoje a gente vende, é mais engraçado. É mais engraçado. E você falou de um negócio, cara, que nostálgico, hein? A gente tava falando de uma coisa nostálgica, que era fumar nos primórdios, mas pipa, hein, cara? É. Que negócio nostálgico pra mim, cara. Eu nunca gostei. Eu também O primeiro pipa que eu ganhei, eu rasguei. Nunca gostei. Mas a minha rede de amigos, onde eu cresci, onde eu me tornei homem, todos, sem exceção, gostam até hoje. Você sabe por que eu não gosto de pipa, cara? Eu não tenho preconceito, cara. Eu até fico com os meninos e tal. Aí o pessoal tá fumando pipa, tá empinando pipa, eu tô lá fumando arguile do lado. É verdade. Então, assim, a gente... Companhia não falta, né? Não falta. Eu peguei trauma de pipa porque a Zona Leste, tal, época de férias, coisa, a rua, né? Lotava. E tal, e aí eu falei, puta, todo mundo empina, eu vou empinar. Comecei a empinar, nunca fui o melhor, só que uma vez eu... Já tentei também. Eu me meti numa confusão por pipa, cara. Deu ruim pra mim, eu falei, nunca mais eu quero pipa na minha vida, cara. E pipa tem uma coisa, pelo menos no que eu vejo, que pipa também é um negócio muito forte, assim, pra quem gosta, assim. É pipa e balão. É, exatamente. Eu sempre gostei de pipa, não hoje, óbvio, mas na minha época... De menino, de moleque, eu morava em prédio, então tipo, o condomínio inteiro se reunia pra fazer rabiola à noite, pra de manhã passar a linha no poste, pra passar cortante, pra pôr no ar. Puta, era legal, a gente tinha uma turma boa, mas hoje já não é mais pra mim isso aí não. Não, é... Eu prefiro estar tranquilo aqui, montar meu roche, pôr o carvãozinho não, tem lá. Que ter braço ali pra puxar o pipa ali. Tem que ter dedo. Tem que ter. Não, tem que ter detalhe. Dedo. E o torcicolo no fim do dia, de tanto ficar assim, ó. Ficou olhando pra cima. E a cara tudo preta. Tudo queimado de sol, chinelo preto. A dor no pescoço. Pé de barro. Pessoal, a gente tá aqui num papo muito gostoso, muito bacana, mas lembrar pra vocês que está no ar aí... O sorteio da Mucabol, segunda-feira aqui no Arguilecast, sorteio especial da Mucabol.
um Roche Predator para vocês. Então, sorteio no ar. Acesse a nossa página facebook.com/arguilicast. O link está disponível. Acesse o link e clique no botão Quero Participar. E automaticamente você vai estar concorrendo a esse produto da Mucabowl, nosso Roche. O Roche que a gente usa aqui no Arguilicast. Mais uma ação aqui do programa mais top da web para vocês que nos acompanham toda segunda-feira e permite, né, esse começo de semana tão gostoso, tão maravilhoso, juntinho, ligados aqui no youtube.com/arguilicast. Agora é hora do quadro, né, onde não tem verdade absoluta, né? Tem a experiência do Saca, onde o Diego acompanhou aqui com a gente, ele chegou um pouco mais cedo. E é muita experiência, viu, gente? Esse menino aí... A gente tenta passar um pouquinho, mito. Sabe? É o Saca mito. Eu sempre dou risada quando o Arthur fala isso. E agora você vai acompanhar o quadro Me Ajuda Saca aqui no Arguilicast. Continue mandando as mensagens, eu tô verificando aqui, facebook.com/arguilicast. Beijos, abraços. Lembrando que os aniversariantes também têm direito a mandar os seus parabéns, né? A gente mandar os parabéns, né? Mandar mensagem para que a gente possa mandar os parabéns para você. Então confira agora, Me Ajuda Saca, só aqui no Arguilicast. Fala galera, tudo bem com vocês? Está começando a partir de agora mais um quadro Me Ajuda Saca, onde você manda sua dúvida e eu tento sanar o seu questionamento. É claro, sempre sobre o mundo do Arguile. Seja bem-vindo, vamos responder as perguntas desta segunda-feira. Hoje, programa especial somente com os fãs, aqueles amigos especiais que sempre nos acompanham e dão uma força muito, mas muito grande. Então vamos lá. Primeira pergunta desta semana do meu xará. Geralmente tem muito Gabriel perguntando. Seriam os Gabriéis com muitas dúvidas aqui no ArguileCast? Vamos lá. Primeiro é o Gabriel Cruzes, que diz: Sakamoto, queria pedir uma ajuda de como armar um bom Roche no BR Made, né? Que é um Roche formato Alien, hein? Que lembra o Alien. Tem um Amazon Standard com mangueira da Amazon também. E de uns tempos pra cá, ele parou de fazer muita fumaça. Agradeço desde já. Abraços. Gabriel, muito obrigado pela sua pergunta. Estamos aqui também na supervisão do nosso querido Diego Rick, que vocês estão vendo aí no nosso programa. Diego, já teve algum problema em não fazer fumaça no Arguile? É difícil, né? É difícil. É aquela coisa, pode sair saindo um pouco já, uma fumaça pouca, média, já tá bom já, né? É. Não precisa fazer aquela, né, aquele incêndio, mas sai pouca fumaça, aí temos um grande problema para o nosso querido Gabriel. Se tiver saindo, fica alguma coisa que tá vazando. Exatamente. Ó, vamos começar por esse princípio. Muito bem lembrado para o nosso querido Diego. O seu Arguile, ele está lá, né? Você está lá com o seu BR-Mate, está lá com o seu Amazon, pratinho, né? Borracha de vedação. Mas espera aí, as borrachas realmente estão vedando o seu Arguile? Quando você coloca o Roche, ele está bem preso? Se está, ok. Segundo ponto, vamos lá para o encaixe do coração dentro da base. Está encaixando bem? Está tendo que fazer uma força, fazendo um pouquinho de força? Mínimo que seja? Legal, já está rolando bem. Se a Stain, né, Diegão, entrar muito fácil dentro do vaso, já fica com uma pulga atrás da cabeça, atrás da orelha, sinal de que está tendo vazamento. Não tá saindo água, pelo contrário, está saindo muito ar e ele não está ficando preso ali, não está ficando recluso. Está saindo muito ar, então o que é? Borracha de vedação, né, do coração, tem também a da mangueira e do Roche. Essas três borrachas, ela tem que ter uma fixação muito boa. Colocou o Roche, ele prendeu? Ótimo. Colocou a mangueira, ela prendeu também? Bacana. E na hora do Stain? Encaixou no vaso, fez uma leve pressão, sinal de que as coisas estão indo bem. Partimos do princípio que está tudo ok, não está vazando nada. Aí vai fazer o Roche. Fez o Roche, eu particularmente eu dou aquela recomendação, né? Fez o Roche bonitinho, sempre no alumínio, não ficar encostando muito no fumo. Encostar um pouquinho faz parte, mas não pode encostar por total. Abaixar o Roche, né, Diego? Aí fica feio, né? Quando você faz o Roche, você fala: não, será que o alumínio tá reto? Não, o Roche tá. O alumínio tá pra baixo. Aí encostou no fumo direto, aí trava fluxo, aí é carvão que tá tentando acender e apaga porque ali já tá toda a superfície de contato sendo tampada ali, não respira o carvão. Então vamos lá, fez o Roche, deixou o alumínio, né, próximo do retinho, colocou três peças de carvão. Eu recomendo colocar duas sempre, né? É melhor o quê? Sair pouca fumaça do que queimar tudo de uma vez. A dor de cabeça que você vai ter é muito pior. Então o que que é? Vamos lá, no caso aí que você usa carvão hexagonal. Coloca duas peças, esquenta aí 3 minutos,
inverte os lados, a posição que não tinha carvão, coloca, mas deixa mais 2, 3 minutos. Isso vale para qualquer tipo de carvão hexagonal, aí não fica se preocupando com marca, enfim, porque eles, em geral, em suma, eles têm as mesmas propriedades e ao mesmo tempo, mesmo desempenho. No carvão flat pode usar 3 peças, né? O carvão cúbico pode usar 3 ao invés de 2, a superfície de contato é bem menor. E aí deixa esses 3 minutinhos iniciais com abafador e os outros 3 sem abafador. Fuma e vê pra gente o que tá rolando. É óbvio que seu fumo tem que estar em dia, né? Não pode pegar aquele fumo de 1 ano e meio atrás, né, Diego? Senão tá fazendo errado. Pega um fumo novinho, faz um teste legal. Não precisa comprar um fumo novo pra fazer isso, mas pega um fumo que você adquiriu recentemente pra fazer o teste. E manda aqui pra gente, tá bom, meu xará? Gabriel Cruz, muito obrigado pela sua participação. Vai continuar assistindo o nosso programa. Muitíssimo obrigado. A segunda pergunta do Me Ajuda Saca desta semana é Gustavo Sebastião Schmitz. Ele fala, fala Saca, beleza? Meu querido. Ele fala, mano, meu coração do Narguile que você postou no blog do Narguile. É, que pintura. Vamos lá, eu postei recentemente uma foto no blog do Arguile de um Amazon, né, modelo Classic, e aí com a pintura, com aquela cuidado da madeira full stripes. Então é o Amazon Classic full stripes. E ele pergunta se a pintura do coração, a pintura, aquela pintura trata-se da eletrostática, né? Tem a eletrostática e tem também a anodização, que são, a meu ver, as únicas e as conhecidas no mundo do argile. A eletrostática tem um valor um pouco menor do que a anodização e também, se você não cuidar legal, tem um tempo de duração também um pouco menor do que a anodização. Mas não deixa de ser bonito tão quanto a anodização. Tem cores que na eletrostática ficam mais bonitas que a anodização, assim como cores na anodização que dão um brilho muito maior que na pintura eletrostática. Então esse argile que eu postei para vocês é o Amazon Classic Full Stripes com pintura eletroestática. Obrigado, Gustavo. Um grande abraço para você. Obrigado pela participação. Vamos lá. Aqui, como você sabe, Me Ajuda Saca não tem corte, é nada. É tudo direto e reto, falando o que tem que falar e tentando sanar as suas dúvidas aí do mundo do argile. O terceiro participante hoje do Me Ajuda Saca é João Oliveira. Saca, tem alguma dica de como polir o abafador preservando a parte oxide? Vamos lá, João. Os argiles oxide, né, geralmente eles são dourados e levam uma camada aí de um preto brilhante, né? Às vezes um preto aí com um detalhezinho, uma voltinha em cobre, ou aqueles pretos realmente que tem a presença do cobre, né, que faz aquele oxide legal. Para preservar o oxide, uma vez eu já tive um argile egípcio que ele era oxide e eu queria tirar o oxide. O que que eu fiz? Eu poli, mas não poli daquele jeito, né? Eu não fiz aquele polimento suave, né? Foi aquele grotesco mesmo, dá até passar uma lixa para tirar o negócio e saiu, né? Porque basicamente o oxide, ele não é uma pintura, não é nada que vem já no metal, é uma produção, né? Eles colocam uma tinta, geralmente, né? É bem porco, né? É bem mal feito, mas é isso que dá graça nos argiles egípcios, né? Toda essa arte, né? Esse handmade, né? Feito à mão. Então, isso que dá a graça. Mas muita gente, eu conheço muitas pessoas que falam que não, essa não é a graça do egípcio. A graça do egípcio são os desenhos, são todas aquelas minúcias que você encontra na stand, ou num prato, ou num abafador, enfim, ou até mesmo num vaso, que apesar de não ter essa produção de vasos boêmia, que a gente tem aqui azul, que borro, enfim, mas tem vasos bonitos que dá para ser usados com certeza. E para manter o abafador, você vai fazer aquele polimento básico, né? Estopa. Eu recomendo não usar massa de polir, porque eu acho que ela tira mais o grosso. Então usar aqueles líquidos, né? Para brilhar. Como por exemplo Polibril, né? Falando Polibril, da Bombril. Você usa lá o líquido para tirar essa sujeira de metais, o famoso polidor de metais. Você vai polir, vai usar a estopa, que é aquela. Não chega a ser uma esponja, mas são vários fios fofinhos, né? Esbranquiçados que você. Que quem conhece sabe nos carros, né? Quem usou uma estopa para limpar uma parte do carro aí já sabe muito bem. Então fez aquele polimento com estopa, bem sossegado com polidor de metais. E para manter, principalmente no oxide, usar um thinner e depois comprar um verniz vitral que você encontra em papelarias e tudo mais, passando sempre com um pincel, né, para você não ter que ter um contato com a sua mão, com um pano já sujo, passa o verniz vitral com um pincel e ele vai durar por um tempo bem maior
sem esse verniz. Tá bom, João? Muito obrigado pela sua participação também. Um grande abraço. Manda fotos. Mande fotos aí do seu abafador depois desse processo em que eu citei para ver se eu te ajudei de fato ou se eu poderia estar falando algo a mais. Aqui eu já disse para vocês, não tem a verdade absoluta. Tem a opinião de Gabriel Sakamoto, tem a forma como eu vou tentar te ajudar da melhor maneira possível. E é claro que se faltou alguma informação, se pode adicionar algo a mais, vocês têm total liberdade de conversar aqui comigo, não só no Me Ajuda Saco, o quadro onde a gente vem tentando ajudar todos os arguileiros, mas também no ArguileCast, enfim, todos os projetos desse japonês que vos fala. Vamos lá, a última pergunta de hoje é do Gustavo, outro Gustavo, Guga Lins. São os Gustavos, os Gabriéis, os João, aqui presente com nozes. Ele fala, me ajuda, manda até hashtag, né? Eu falo pra galera, manda hashtag. Hashtag me ajuda, saca, grande sacamento, me ajuda, por favor. Meu vaso sempre fica com a marca de sujeira de água e não consigo tirar. Meu vaso é majumbinho e a boca é pequena. Não consigo esfregar por dentro. Como faço para limpar? Guga, vamos lá. Minha dica básica, extremamente funcional e mais do que isso, Diego, barata, porque ninguém quer a solução da vida se ela não for o quê? Se ela não for barata, se ela não for ter um custo-benefício bom, né? Porque pode falar assim, não, pra melhorar o seu arguile, compra outro. Não, essa não é a ajuda mais correta. A gente pode falar, não, limpa aqui, né? Melhora aqui, dá um upgrade na mangueira, no roche, faz assim, né? Vamos lá. O Guga Lins, ele diz do seu vaso pequenininho a jumbinho, boca pequena. E a minha dica, seja vaso, vamos lá, jumbinho, vaso médio, vaso grande, o que eu sempre faço. Sujou, vai acontecer a primeira coisa, que é? Aquela marca, né? A marca no vaso, daquela altura que você colocou a água, deixou um, dois dias, ela vai marcar. A água vai deixar essa marcação. Aí fala, saca, por que minha água marca? Porque ela tá suja, né? Se ela tivesse limpa, você ia mexer tranquilamente, não ia acontecer absolutamente nada. Então, por ela estar suja, ela vai marcar o seu vaso. E aí você tira a água, marcou, você consegue dar uma enxaguada e tirar um pouco daquela marca. Mas no fundo, tá todo sujo, saca? Já mexi, já peguei água, já chacoalhei ali dentro e não saiu aquela sujeira, aquele, né? Fica uma sujeirinha, fica grudada, não fica nem colada, ela fica grudada mesmo, tá unida ali no fundo do vaso. Saca, como é que eu faço pra tirar a marca? Como é que eu faço pra tirar o cheiro também? Porque aquele cheiro, né? O cheiro parece que limparam o ambiente. Pelo contrário, tem um cheiro extremamente horrível. Então, para tirar a sujeira, né, aquela marca do vaso, o cheiro e aquela, nossa, aquele lixo que fica no fundo do vaso. Lodo, né? Basicamente o lodo. Você vai pegar o quê? Água potável, não precisa ser água para beber, por favor, tá? Pega água da torneira, 50% de água e mais outra metade de água sanitária. Você não sabe o que é água sanitária? Procura no mercado como Cândida, né? Muita gente conhece como Cândida, é igual como caneta Bic, né? Bic não é Bic, né? É caneta, enfim, de escritório, qualquer coisa que você vai escrever. Então, água sanitária, pode perguntar no mercado, vai ter lá os galãozinhos de 1,5 litro, 2. Usou metade de um e metade do outro. Saca quanto eu uso? Basta olhar o seu vaso e preencher até a boca. Metade de água normal e metade de água sanitária. Deixa aí pelo menos um dia. Vai dormir lá pela meia-noite? Volta a mexer só na meia-noite do dia seguinte. Viu lá que a água tá lá? Ah, mas saca, não mudou nada. Pega, tampa, né? Tira só um pouquinho d'água, tampa para dar aquela chacoalhada. Você vai ver que vai tirar tudo. Vai tirar sujeira, vai tirar essas marcas, vai tirar esse lodo nojento e o cheiro também. Aí fala, saca, mas tá com cheiro de água sanitária. Pega a água, né? Coloca no vaso várias vezes, vai colocando, tirando. E aí vai sair aquele cheiro de água sanitária, vai ficar com cheiro de vidro, cheiro bonitinho, cheiro lindo. E esperando, né, que você use o seu vaso, o seu arguile novamente. Mas repita esse processo toda vez, né? Pelo menos aí uma vez por mês, ou depende muito do seu uso, mas sempre tome conta do seu arguile, não tome medidas depois que ele estiver sujo, porque talvez a situação seja, né, impossível de remediar, e aí você não vai conseguir nem mandar uma pergunta pro Me Ajuda Saca. Obrigado, Guga, obrigado, João, obrigado, Gustavo Sebastião e também o Gabriel Cruzes, os participantes desta semana aqui do ArguileCast, do quadro Me Ajuda Saca. A gente volta na próxima semana com mais perguntas, só aqui no programa mais top da web. E hoje você conferindo
meu Deus, um programa especial só com ele, meus amigos, meus fãs que fazem esse programa ser cada semana mais lindo, maravilhoso e mais top, e eu tô muito feliz. Então, você continue assistindo o nosso programa e espero que tenha se informado aí com o quadro Me Ajuda Saca. Um grande abraço e vamos que vamos, seguindo com o ArguileCast, só aqui no youtube.com/ArguileCast. Muito bem, esse foi o Me Ajuda Saca desta semana, contribuindo aí para o mundo do Arguile, tentando sanar dúvidas e questionamentos do mundo em que adoramos, curtimos e que nos reúne nesta segunda-feira junto com... Eu não chamo vocês de fãs, eu chamo de meus amigos, porque a gente tá ligado toda segunda-feira, né? Com certeza. O fã é aquela coisa que assiste uma vez e vai embora, né? O amigo, ele continua. Então vocês são meus amigos, vocês vão lá, vocês têm toda Mas segunda-feira. Mas vale pegar autógrafo, né, Saca? Não, não, se quiser, pode. Mas não vai valer nada, viu? Ó, vai... você vai lá mostrar o autógrafo e falar... Ih, Serasa, tá aqui, mano. Minha pô na chapa tá valendo, pô. Serasa, vai valer nada. Já chega a cartinha do SPC lá. Não, SPC Serasa ali tá de olho, rapaz. Cuidado que isso é capaz de ter prejuízo que benefício. Muito bem, esse foi o Me Ajuda Saca dessa semana. Hoje eu tô aqui com o Diego Rick, Victor Zocarato e Arthur Moraes, nossos fãs. E mais do que isso, amigos do ArguileCast e você ligadinho com a gente. Lembrando que o sorteio está no ar. Mucabol Predator valendo aqui no programa mais top de la web. Acesse o link na nossa fanpage facebook.com/ArguileCast. Clique no link e depois clicar no botão Quero Participar. Estamos aqui com o sabor desta segunda-feira. Daqui a pouco os nossos convidados vão falar aí se gostaram. Eu vou falar do propósito. E no nosso programa a gente vai falar também de uma coisa muito bacana, sempre usando aí como base, dando crédito. Afinal de contas, a informação não tem que ser levada como minha. Afinal de contas, ela tem direitos autorais. E nada mais justo que compartilhar com esse certeza, mundo do Arguile. Que a gente sempre olha o blog do Ruka Xixa, que é o www.ruka-xixa.com/rukalove. Love de amor. E ele fala 10 sinais que você é um verdadeiro entusiasta do Arguile. E eu vou falar daqui a pouco, tem coisas muito legais e eu acho que a gente vai se identificar com muitas. E você que está começando o mundo do Arguile, com certeza vai ter alguma coisinha que você vai identificar. E daqui um tempo, quando for ler, daqui meses, já curtindo o mundo do Arguile, vai dar risada, né? Falar, nossa, agora é verdade. Isso faz muito sentido na nossa vida. Só para dar aquela leve introdução. Diego, tem uma coisa que você fala assim, puta, eu sou um arguileiro mesmo de carteirinha porque eu faço isso. Não, cara, eu acho que eu sou porque eu gosto, porque eu fumo, porque eu sigo, porque eu acompanho. Mas tem alguma coisa assim que você fala assim, uma característica sua, sei lá, levar o roche tirando todas as sujeirinhas, assim, uma coisa assim, do tipo. Tem algo que você fala, putz, eu sou muito arguileiro, eu gosto pra caramba que eu faço isso. Particularidade, eu acho que é o que eu tava falando para vocês aqui em off, de estar no trânsito e falar, puta, que mix que eu vou fazer hoje? Isso que você achou que ia ser um negócio super simples, isso é uma coisa de um arguileiro assim, fanático, porque eu já tá pensando no que você vai fazer. Você tá trabalhando e fala, putz, meu, eu tenho esse fumo, tenho outro, deixa eu jogar aqui, deixa eu ver com que combina, e vai nessa. Não, essa é muito boa. Vitão, tem uma coisa assim, é parecido com o Diego, tem uma coisa diferente sua? Cara, o que acontece comigo, eu sou desse tipo de pessoa que gosta de limpar. O meu arguilha é toda semana eu limpo, toda semana eu tiro a sujeira, toda a sujeirinha do rocha, eu deixo ele parecendo novo, e tem uma coisa que... Vou mandar os meus pra você. A minha namorada, ela fica brava, cara. Fica. Que eu invisto mais com arguilha do que comigo mesmo, cara. Eu pensei que ia falar com o namoro. Não. Cara, aí eu falo, opa. Cara, eu sou mão fechada pra dar, sei lá, uma nota numa peça de roupa. Mas num fumo é sem pensar, cara. Ah, não, mas aí... Então, cara, Eu levanto a mão pra esse time aí, com certeza. Até a gente fortalece o nosso próprio hobby, então, né, velho? Ela fala assim, gosto, né? Ela fala, meu, você gasta tudo isso por mês com arguilha, você não vai chegar a lugar nenhum, mas... É mais forte que eu, entendeu? Não é uma coisa minha. Mas com certeza você tem um lugar
a ser alcançado, a ser atingido. Com certeza. Com certeza. Isso é. Posso dizer que sua namorada está levemente equivocada. É. Um pouquinho só. Mais importante que ela te ama e você ama ela, então o amor supera essa coisa. Com certeza. É verdade. E no Arguilha aí você tem uma coisa, Arthur, que você fala. Putz, saca, eu sou arguileiro mesmo, que tem uma parada específica. É um dos mandamentos que soltaram uma vez no blog do Arguile, né? Que é, se eu preparei, eu fumo primeiro. isso não é nem, não é nem é lei, é lei, cara. É lei. É o que eu falo, quem faz o Arguile e não fuma a primeira vez, eu acho que não tem amor próprio. É verdade. Cara, você fez o Arguile, você se desdobrou pra aquilo. E você não vai dar aquela primeira puxada, a puxada mais gostosa que tem. Você vai sentir... É a primeira, né, velho? O sabor, realmente, cara, guilho lavado, roche lavado, água bonitinha, mangueira sem cheiro. Água à temperatura ambiente água na temperatura base. Temperatura ambiente na base, né? Não é aguinha limpa, é água... E aí você vai dar aquelas três primeiras puxadas que é aquele gosto, né? Cara, incrível. Entrando nesses méritos, né? Eu até soltei um vídeo no canal ontem. Desse tipo de situação que eu vejo que eu falo, meu, eu sou chato com arguile, cara. Coisas tipo, você tá montando rocha, a pessoa já tá segurando a mangueira. Cara... Fala assim, ó, opa. Eu, propriamente, monto e já seguro. É. Já fico com ela aqui. Não, ou cara, você fala assim, tá bom, segura, daqui a pouco segura, eu pego. Segura e já pego. Mas não antes de fumar. É, antes de fumar. Tem um amigo meu, Didi, beijão, é nóis. É, ele fala assim, ó, sou segundo, tá? Ele tô na B. Tô na B. Eu sou depois já de você. Falou, achei que fosse falar que fosse primeiro, né? Não, ele respeita. Ele já mandou o primeiro pedaço é meu. Eu queria... Até de primeiro pedaço. Era. Falando desse negócio de tô na B, queria mandar um beijo aí, um abraço pros meninos que a gente fuma lá na casa do Fernando. É o rei disso, cara. Você monta o roça, você já ouviu um monte. Tô na B! Tô na B! A B é minha, sabe? Queria mandar um abraço pra eles. As quatro primeiras vezes na noite, você fala, beleza. Depois dessa, você já fica irritado. É. Porque toda vez o cara tá pedindo, né? Porra, já segue a mesma sequência. Outra coisa... Não quer ficar nem na C, na D. Toda vez... Não, tô na B. Outra coisa que tá lá, que tá no vídeo do canal, saca? Que, assim, das primeiras vezes você até perdoa. Mas depois de um tempo numa sessão, você não suporta. Que é o passa a mangueira. Cara, você acabou de montar o seu roche. Você tá sentindo o melhor sabor e o cara fica... Dá mangueira aí. Passa aí. Oh, casou? Oh, aquela cara de cachorro vendo frango assado, né? Tipo, oh, e essa mão de cola aí? Tá com cola na mão? Passa a mangueira. Casou, né? Passa a bola. Eu detesto isso, cara. Sabe o que é a melhor coisa? Eu posso ficar meia hora com a mangueira. Não me peça a mangueira, porque eu montei e eu tenho o direito de ficar quanto tempo... Tem aqueles momentos que faz parte você passar mangueira. Não, você não é... Tem pouco arguile, muita gente. Você não é um egoísta. É, você não é egoísta. Mas, cara, você tem que... Nesse caso de ter um arguile só aí, sei lá. Você tem que ir com pessoas. É normal. Aí tudo bem, né? E assim, eu sou um cara que... Eu já estipulo o tempo, ó... O roche vai durar assim. Uns 50 e poucos minutos, quase uma hora. Então, cada um tem 5 fuma, aqui, tal. Vai fumar teoricamente aí uns 12 minutos. Eu acho que o cara vai fumar 7 ali, então vou puxar os 5 dele pra mim. Não, mas o pior... Eu vou fumar uns 20, aí depois eu... Mas você sempre puxa pra você, né? É, o pior é quando tem, sei lá, uns 3 arguile, umas 10 pessoas, sei lá, 7 pessoas. Tem um arguile e tal, e a pessoa fica na sua, porque, não, o seu tá mais gostoso, dá essa mangueira. Solta a mangueira, dá a mangueira pra mim. Ô, deixa eu fumar um pouquinho, deixa eu carburar esse... Ô, cara, pode ter um arguile pra 10 pessoas, eu sou meio chato com isso, cara. Muito bem, meus amigos, estamos chegando aí ao finalzinho do nosso primeiro tempo do ArguileCast. Aquela pergunta que eu sempre faço. Passou bem devagar, né? Nossa! Voou! Passou muito rápido. Voou! Isso, deu nem pra esquentar, saca? É, então vamos ficar aqui até então, 1 da manhã. Bora! Eu fico tranquilo. Eu consegui uma carona pra ir pra casa, né? Com meu amigo aqui, tamo junto. Olha lá, além de fumar, a gente... Deu sorte que é caminho, se não... Não, né? Que nem, eu sou da Zona Sul. Não, saca, eu não vou te levar em casa, não, saca. Né? Não é sacanagem. A companhia é boa, mas nem ferrando, né? O arguilho é bom, mas não divido tão assim, né? Seria um prazer, mas hoje vai ficar difícil. Se tiver um roche aceso, até vai pensar, né? A não ser que, né? Levar um arguilho portátil, fazer algum... Mas é muito arriscado, também não pode, né? Vamos dar uma conferida no nosso facebook.com/arguilecast, o seu canal de comunicação com a gente. Abraços nesta segunda-feira para Napoleão Neto, Luiz Corte, Victor Mendes,
Vicente Leonardo Eide Takamoto. Ó, tá quase, hein? Tá quase, por um S, hein? Eide Takamoto. O Marcos TJF, o Dadinho, presente de novo aqui no ArguileCast. Adriano Taguchi, fala, meu querido. Ele fala, saca, nada melhor começar a semana curtindo um ArguileCast. Manda um alô aí pra minha patroa Daniela, que está assistindo hoje comigo. Então, Taguchi, meu irmão, um grande abraço pra você, sucesso. E também um abraço pra Dani, que está assistindo junto com o nosso querido Taguchi. César Alves pede um abraço. Igor, manda pergunta também no Me Ajuda Saca. Robert Luan Celestino, fala, Robert, um grande abraço pra você, meu querido. É, ele fala que todo final de semana é Amazon e pipa no céu. Amazon no chão e pipa no céu. É, Rafaela Brock acompanhando a gente direto de São Simão. E ela fala um beijo pra mulherada no mundo do Arguile. Obrigado, Rafa. William Freitas, aquele abraço pra Londrina, não pode faltar. Então, um abraço pra você, William. Pedro Jack manda um salve pra galera da família DG Ruca de Cascavel. Aline Coutinho, fala, Aline, muito obrigado. Ela que participou com a gente do ArguileCast com as Arguile Cats. Aline Chablau, né? Aline Chablau, né? Menina, a senhora Chablau, do nosso querido Eduardo Macário. Marcelo Cavalieri tem aqui mais uma pergunta pro Me Ajuda Saca. Johnny One ligadinho junto com a gente, diretamente de Foz do Iguaçu. Falando em Foz do Iguaçu, queria mandar um grande abraço, um grande beijo para a Silvia Nascimento Rosa, o Gil Francisco, né, o Gilzão. E quem tá junto com eles é um grande parceiro, diretamente de Campo Grande, desta vez em Foz do Iguaçu, Valtinho. Fala, meu querido Valtinho, Valtinho lá da Roca Star. Grande abraço, meu irmão. Edu Cerqueira, fala, Dudu Cerqueira, meu Dida. Um abraço para você, meu irmão. Muito obrigado. E um beijo para toda a galera da Real Roca Brasil. Acompanhem lá o grupo do Facebook e pedem para entrar lá no grupo do Real Roca Brasil. Eduardo Oliveira, Murilo Novaes, João Santolin, Marlon Roberto, Felipe Alves, Steve Ewald, diretamente de Joinville. O Vitor Kenji, fala, Kenji, grande abraço pra você, parceiro. Diretamente de Maringá. Edson Marangani Júnior, meu irmão, valeu. Beijos pra Astorga, estamos junto. Ele fala... Fala, saca, meu irmão, tamo junto já assistindo esse ArguileCast mais louco do Brasil. Manda aquele abraço pro seu parceiro aqui, até mais. Até breve, quero conhecer aí, fazer um ArguileCast Encontra em Astorga. Tug Chefão Anderson, sempre acompanhando o ArguileCast, que tá ligado aí no melhor programa da internet. Valeu, Tug! Tamo junto! E um parabéns especial para ele, Devalci Andrade, parabéns! Tudo de bom, muitos e muitos anos de felicidade, sucesso, saúde e ótimas sessões para você, Devalci, e toda a galera de Guarulhos da Ruka House Friends. Meus amigos, é hora de vocês aí distribuírem beijos e abraços para o mundo do Arguile. Vitão, quer começar a falar do seu canal? Não, vai pela ordem aqui, pode ir. Vai pela ordem. Diego, confere aí o smartphone. Então vamos lá, né? Tá bombando? O que você acha, saca? Ah, eu gosto. Eu sinceramente, gosto quando o smartphone tá bombando, bicho. Tá travando, não tá bombando, tá travando de tanta gente aqui. Pode ir. Peraí, vamos lá. Bom, vamos começar lá com o pessoal que tá acompanhando a gente do Naja. Tá lá o Arthur, Danilão, o casal Love, Danilo e Samanta. É o casal ArguileCast. Casal ArguileCast, é isso aí. Tem lá o Miguelzito, Miguel, um abraço. O Calil, Neto, Dago, quem mais aqui? O Neto, o Alê, o Mukai, que de vez em quando vai lá. Vamos mais. Bom, pra minha família, né? Minha mãe, minha irmã, meu irmão. Estão ligados lá no ArguileCast? Opa! Opa! Quem mais aqui? Pro meu, vamos dizer, o mestre Bolinha, que é o Vinícius Dias. Bolinha que me ensinou muito de Arguile também. Legal! Jotinha, Cauê... o Vital, o Du, Lecão, Portuga, o Marião, Diego Guedes, o Igor Guedes, Pedro Uribe, o Marcos Felipe, Marcão, gente boa pra caramba. De vez em quando eu tô fumando, eu tô mandando mensagem, tô trocando mensagem com ele. E aí, o que você tá fazendo? Tá fumando o quê? A gente sempre compartilha. O Kayame lá do Naja também, Tiagão da Volta Barro, o Danilo lá do Miarguile, Alan e Deck. E o Bruno Gibi. Valeu, Diegão. Tamo junto. É isso aí. Ô, Vitor, antes de você dar os abraços, né?
tem um... Divulga o teu trabalho aqui no Arguilicast, rapaz. Então, cara, eu tô falando aqui no programa de canal, de vídeo. Mas não falou qual que é o canal, não. Exatamente. Falou o que faz, né? Então, pra quem não me conhece, eu sou o Vitor, eu tô começando um canal, não faz nem um mês que eu tô com um canal no ar. E acessa lá, youtube.com/canaldozoc. Lá você vai ver bastante besteira, cara. Não tem... É relacionado a Arguile, mas não é relacionado a... informação, essas coisas, é mais besteira, igual a gente faz quando nós... Chama... Se reúne, né? É, ninguém... Só colocando no vídeo que a gente faz quando exatamente. Tá em offline, né? Ninguém tá na sessão falando de técnica, de fumo, a gente fica falando besteira e é só isso que eu sei fazer também, não vou... Eu não... Mas pode ter certeza que é informação. É, eu falo lá no vídeo que eu não tenho capacidade pra review, cara. Fazendo aquela resenha, né? Resenha. E eu queria mandar um abraço aí pro pessoal que é parceiro do canal. Né, eu queria agradecer a Beni Filmes, que é do meu amigo Japa. Ele foi um cara super gente boa, ele comprou a ideia sem nem ter nada pra apresentar pra ele. Ele tem uma produtora e ele aceitou, topou fazer. Então quem quiser começar um canal, quiser gravar alguma coisa, é facebook.com/benifilmes. Lá o pessoal é bem competente. E a Hulk Arguiles, né, que comprou a ideia também, disponibilizou o espaço pra gente... Tá fazendo quadros futuros, na qual estou ensaiando de convidar o Sakamoto. Já está marcado. Já está marcado. Só você escolhe o dia. E queria mandar um abraço pro Vinão, pra Tati, que o pessoal é muito gente boa lá. Ele fornece algum material para as gravações, que já é uma ajuda grande. E pro Luquinhas, né? Pro Gabs, pro Vitão, que é meus amigos. E pro pessoal que a gente fuma junto, né? O Fernando, o Boi, o Doni, todo mundo lá. A gente sempre se reúne umas 2-3 vezes por semana pra assistir um jogo, pra ouvir uma música, falar umas besteiras. E é isso. Liga lá no canal, youtube.com/canaldozoc, que vem bastante coisa legal, bastante coisa engraçada e os projetos vão sair. E eu espero que futuramente mais gente me conheçam através do Arguilicast, eu possa voltar divulgando trabalhos futuros. Com certeza. Tur! Manda aí os seus salves, meu cara. Bom, Mor, Renata, um beijo. Não sei se você tá vendo agora, se vai ver gravado, um beijão. Vai saber, né? Não sei. Didi, Hendrick, Ezequiel, Matheus, o Gabs, o Vitão, o Lucas, da Tabacaria Samir, grandes parceiros. Você tem os meus amigos em comum, assim? Sim, a gente nos conhecia ainda, mas a gente... Sempre vou lá fumar, os meninos chamam pra fumar. Todo mundo é pequeno, né? É pequeno, né? Sim. E, não menos importante, Roberto, tiozão. Um beijo, te amo. Um dos meus melhores amigos aí. Filho dele, Guilherme, minha esposa, Sandra, estão assistindo lá. Beijão pra vocês. Toda sexta-feira a gente tá lá fumando na casa dele e tal. A Daiane Barbosa também, que já participou aqui do Arguilicast. Gente boníssima. Daiane, pessoa sensacional. Tata Sandrini, não posso esquecer. Uma grande amiga que eu fiz. Uma grande madrinha do mundo do Arguilicast. Sim, né? Também. Que vem aí. Me ensinou bastante coisa. Meninas, né, pro mundo, né? Sim, com certeza. Tem uma importância muito grande. Ela é uma pessoa maravilhosa. Te adoro muito, Tata. E é isso aí. Valeu. Pode falar. Quer mais gente. Bom? Não menos importante, amor, deixei o melhor pro final, gato. Não me leve a mal. Ele me quer. O melhor. Lembrou por causa de mim, amor. O melhor fica pro final. Falou da sogra, falou do sogro, mas não falou dela. Cara, você vê, a tela do celular até brilhou mais forte, assim, né? Então, a notificação, né? Gabi, te amo. Mais tarde a gente vai estar junto. Te amo muito, amor. É nóis. É isso aí. Muito bem, pessoal. Ó, sorteio no ar. Acesse a nossa página facebook.com/arguilicast. Acesse o link, clique em quero participar. E você está automaticamente concorrendo ao Muka Bowl Predator. O Muka Bowl, preciso mostrar, né? Sempre vou mostrar qual que é a cor, né? Esse Muka Bowl. Muka Bowl. Lindo, hein? Muka Bowl aí, preto. Né? Top. Parte externa preta. Top. Com a parte interna aí meio café, né? Meio... É top. É um... Argila, né? Argila. É. Olha só, hein? Ah, isso, garoto. É um rapaz que sabe de paleta de cores. Opa. Aí, ó. Então, argila.
Se vocês não gostarem, liga aí 0800 Tour Tour. Eu fui pintor quando eu era... Você foi? Eu fui. Então você sabe de cor. Fiz bastante aula, fiz muita. Tenho quadros na minha casa, espalhados. Ah, aí, ó, quem quiser também usar o serviço de Arthur Moraes. Pintamos como... o set aí. Arthur Brito. Pintamos o set. Pintar rochas aí, ó. Também, imagina, quem sabe. Se alguém... É Mukai, um abraço, Mukai. Né? É, patrocina nós. Vai saber, né? De repente. Tamo junto. Ó, quando agora você vai conferir o Arguilicast Encontra, especialíssimo, lá na Artiruca Brasil. Você vai conhecer um pouco de como é a montagem do Artiruca, que é um arguile diferenciado, que faz todo um processo diferente, muito bacana. É, tão bom quanto os outros processos. E tem cada um com sua particularidade. A gente volta e vamos falar do quê? Vamos falar aí dos sinais que mostram que você, eu... E os meninos aqui somos entusiastas do mundo do arguile. Então confira agora na íntegra ArguileCast Encontra, diretamente da Artiruca Brasil. Salve, salve galera do ArguileCast, tudo bem com vocês? Está começando mais um ArguileCast Encontra e desta vez eu me encontro aqui no escritório, como que eu posso dizer? Um escritório artístico, um escritório que envolve arte, é isso mesmo. Mas não pense que são pinturas, muito mesmo composições de músicas. É uma arte que eu tenho certeza que você adora, que você gosta, porque é a arte do arguile. Estamos aqui no QG da Artiruca Brasil, é isso mesmo, arte, beleza e design e infinitas possibilidades, o slogan da Artiruca. Hoje estou aqui visitando os meninos, esse arguile bonito que você vê nesse flyer sensacional, é um arguile de vidro, uma empresa pioneira lá fora e a sua representação também aqui no Brasil. Então hoje você vai conferir o quê? Além de conhecer todo o pessoal da Artiruca. Como se monta, como se produz um Artiruca. Eu tenho certeza que você vai adorar. Tem coisas, detalhes, minúcias, que cada uma vale prestar atenção, ficar ligado. E só aqui, material inédito e exclusivo no ArguileCast. Encontra no programa mais top da internet. Tô aqui com os amigos, já estão preparados. Nosso Anderson, Michel Alwada. Fala, galera. E aqui no QGzinho, aqui, ó. E assistindo ele, né? Ruka Boss. Pra quem não conhece, acessa lá no YouTube, né? Confere o canal do Ruka Boss, que é o... Como a gente pode chamar, Michel? Mas o embaixador aí do... O embaixador da marca, né? Um representante da arte, da Artiruca lá fora, né? A Artiruca, que é uma empresa, como a gente pode dizer, né? Russa e ao mesmo tempo americana, né? Com a ideia criada lá na Rússia, mas a produção nos Estados Unidos. É por aí, né? O arguile é feito na Rússia e a gente acabou conhecendo o pessoal da Artiruca nos Estados Unidos. Eles recentemente abriram o Calaud, agora em San Diego. Então é muito próximo essa sintonia Rússia-Estados Unidos. Ah, legal. Então é a que a gente fala de conexão do frio para os americanos, da Rússia para os Estados Unidos. E hoje você vai conhecer aqui a ligação da Estados Unidos para o Brasil através da Artiruca Brasil, através dos nossos queridos amigos Michel Alwada, nosso querido Anderson e também o Jean, que todos vão aparecer e você vai conhecer um pouco deles, que já estiveram no ArguileCast, mas hoje você vai aprender um pouco mais sobre o Artiruca, montagem e preparo nas mãos desse rapaz que eu chamo de... É o Golden Boy da Artiruca Brasil. Menino Anderson vai mostrar pra vocês como é que se monta um arguile de uma forma diferente. Não quer dizer melhor nem pior, mas de uma forma particular que a Artiruca apresenta através da ideia da mixologia. Então seja muito bem-vindo, venha com a gente, vem comigo, Gabriel Sakamoto, no ArguileCast Encontra, aqui na Artiruca Brasil. Pessoal, como eu disse, né, Artiruca Brasil com um material diferente,
E agora o Michel vai explicar um pouco para você que está aí ligadinho com o programa mais top da internet do que se trata o Arte Ruca. E o Anderson vai falar um pouco também de toda essa ideia da mixologia e o que ele vai preparar para vocês aí darem uma visualizada só no quadro de hoje, uma mistura especial aqui pro ArguileCast. Michel, conta um pouquinho aí do Arte Ruca, que já tá brilhando aqui já. Exatamente. Fala galera, tudo belezinha? Vou apresentar para vocês um pouquinho do Arte Ruca agora, para vocês conhecerem melhor o produto. Aqui é a piteira do produto, piteira de alumínio. Essa contrapiteira também é de alumínio. Vem essa molinha aqui justamente para poder não dobrar e restringir o fluxo na hora que você está fumando. Tem o respiro também, que ele é de metal, de alumínio também. Aqui vai essa parte de cima dele, que vamos dizer assim, que é o pino, que é onde você encaixa o roche, junto com o prato. Então isso é uma única peça. Aqui nós temos a steam dele, com o nome gravado da Arte Ruca. Ela já vem com difusor, tá? Para facilitar na hora de vocês fumarem. Então já vem com difusorzinho. Aqui é o vidro dele, a base. Lembrando que esse vidro aqui é resistente, galera. Ele é diferente dos outros produtos de mercado. Ele é um vidro que aguenta um pouco mais impacto, justamente para você poder bater o carvão e tudo mais, então para você não ter tanto problema. Ele continua sempre sendo vidro. Vidro requer um cuidado. Requer um cuidado, né? Agora, mas é um material bem melhor, cara, que você pode encontrar aí no mercado. Aqui está a caixa do produto. Pode notar que a caixa é uma caixa super resistente. Ela tem número de série também, o produto, para evitar falsificações. Então, todo o seu Arte Ruca vai vir com o número de série. Vou dar uma olhadinha, mostrar a caixa para vocês. A caixa, ela vem toda com as repartições para o produto não ficar, vamos dizer assim, dançando dentro. Então, para facilitar, para vocês transportarem e tudo mais. Então, é uma caixa super resistente com EVA, para evitar qualquer tipo de transtorno no carregamento do produto, vamos dizer assim. Vem um LED, o LEDzinho aqui embaixo e o controle remoto dele. Então, se você pode trocar de cor, você pode brincar com as cores aí, e você pode escolher o efeito de jump, que ele fica pulando de luz em luz, e você pode colocar o fading também, que ele vai mudando lentamente. E esse é o controlinho remoto dele. E é isso aí, galera. Muito bem, aí já uma análise do produto, porque muita gente perguntava aí quando os meninos foram no programa, né? E devido à correria, a gente falou que ia destinar um tempo para mostrar. Afinal de contas, o ArguileCast serve para isso, né? Para dar liberdade, para mostrar os produtos quando o pessoal pede. Não custa nada, absolutamente nada. E você confere aqui junto comigo, Gabriel Sakamoto, hoje com o Michel, o Jean e o Anderson também. E vai ter também o quê? Vai ter a montagem, né? Eu tenho certeza que você tá curioso para saber como é que faz. Vamos fazer um roche inédito hoje, especialmente para a galera do ArguileCast. Um roche que a gente não apresentou para ninguém ainda no mercado. Vamos fazer isso aí legal para passarem para vocês essa novidade junto com o nosso amigo Gabriel Sakamoto, galera. É nozes. E Michel, antes da gente montar o preparo, né? Uma pergunta que eu tenho certeza que já fiz, mas faço de novo pro pessoal que está assistindo. De onde surgiu a ideia e por quê de trazer o Arte Ruca para o nosso país, né? O que levou você a se interessar pelo produto e acreditar numa demanda no Brasil? Então, galera, explicando brevemente para vocês, a ideia de trazer o produto para o Brasil foi justamente percebendo a evolução do mercado. Então, assim, notamos que o mercado estava carente de arguilhas de vidro e dessa, vamos dizer assim, de uma inovação completa. Aí, em setembro do ano passado, eu fui para os Estados Unidos. Conheci o Eric Hoffman da Tangiers e ele me apresentou o pessoal da Arte Ruca. Então, já vindo desse ícone do mercado, eu já recebi essa notícia dele querendo me apresentar para o pessoal. Recebi o pessoal, na verdade, o pessoal me recebeu muito bem. Sou grato a eles, isso até hoje. Aí ele chegou e falou: cara, vamos trabalhar com esse produto. Eu falei: demorou, vamos levar para o Brasil, porque o Brasil gosta de novidade. O mercado brasileiro está muito aquecido. E vamos embora, eu tenho certeza que o pessoal brasileiro vai dar o seu devido valor pro produto. Beleza, essas explicações
muito objetivas do nosso querido Michel Awada, explicando brevemente, basicamente o quê? Sentiu a potência do mercado, a evolução, e resolveu arriscar trazendo um produto diferenciado. E está aí, Arte Ruca Brasil, aqui no ArguileCast. Agora vamos preparar aqui ele, Anderson Marques. Tá certo? Anderson Marques. E aí, Anderson, tudo bem? Tudo, saco, e você? Tudo certo. Ó, vamos... Igual um programa, né? Aquele programa que as crianças ensinam como fazer um... fazer um origami, fazer uma dobradura, fazer uma arte. O que, que a gente vai usar hoje aqui para você mostrar pro pessoal do ArguileCast nessa mistura inovadora aqui da Arte Ruca Brasil? Bom, a gente vai fazer um roche que é novidade no nosso cardápio. Precisa de uma certa ferramenta específica, porque a fruta é uma fruta mais dura e mais rígida por dentro. Uma abóbora. Isso. Uma abóbora. Deixa eu ver aqui, ó. Bonito, hein? E o que, que são esses... Todos esses negócios cortantes aí, perigoso. Bom, aqui é uma faca tailandesa, ela é ideal para fazer corte em diagonal, tanto a moldagem do roche em volta, ela que eu consigo fazer a cavação certinha em diagonal. Legal. Tem uma faca mais resistente, reta, que é para mim facilitar e afundar um pouco mais os roches. Entendi. Depois eu corto ela em diagonal e levanto, ela sai a polpa certinha. Esse aqui é o furador. É o que dá o fluxo certinho, é o que dá o encaixe de rocha, é o que facilita a gente... Nossa, isso é... Eu falo que é essencial, se não tiver isso aí, você vai ficar perdidinho, né, cara? Não tem nem como. Muito uma faca grande, tramontina normal, pra corte de fruta, tanto abacaxi, qualquer uma corta ela aqui. Ela é melhor para umas frutas mais duras? Isso. Ah, legal. E temos aí uma, parece... A minha ignorância é tão grande que eu vou dizer que é uma colher de dois lados, com dois lados. Bom, é uma colher ralador, igual de pegar sorvete, essas coisas. Mas ela é ideal porque eu consigo cavar a polpa certinho e já dar uma raspada legal. E tem dois tamanhos, né? Isso, tem dois padrões. Bacana. Tem a tesourinha ali também? Aqui é a parte de fechar o roche. Eu preciso de um grampeador desse, porque pra gente fechar o alumínio, pra deixar esticado, dar um fluxo legal, a gente tem que grampear, ou então segurar com o palito, mas eu indico usar o grampeador porque dá uma resistência. Ele fixa melhor com o... Fica, ele estica o alumínio direitinho, independente da fruta, você consegue esticar igual um roche. Ó, e é só pra falar que é pra usar com fruta, tá? Não é porque o roche é de silicone, você vai querer, o silicone dá pra grampear, que vai grampear. É aqui, na fruta. Você vai grampear somente na fruta. E depois que a gente estica o alumínio, grampeia ele em volta, levanta as bordas dele, corta com uma tesoura pra ficar bem retinho, aparecer mais as frutas. E tira o restante, né? Isso. Porque senão fica aquela fruta bonita, coberta por um alumínio, né? Praticamente não aparece a estética da fruta, não aparece que é uma fruta, só aparece o alumínio com carvão. E aquela coisa, né? O Arte Ruca, ele valoriza essa questão estética, né? Mas principalmente mistura também com a ideia do sabor, né? Da mistura de sabores, né? Então, nada mais justo que aparecer a parte estética e ter um sabor gostoso, né? Sim, a gente tenta casar sempre uma nova sessão, uma coisa inovadora, uma coisa, nossa, nunca fumei um arguilha assim. É uma coisa única. Na fruta, a gente traz esse trabalho tanto de estética quanto de funcionalidade, gosto, mixologia. Muito bem. Então, agora, você vai acompanhar junto com a gente, com os cortes, né? Porque, Anderson, quanto tempo você leva aí pra preparar toda essa fruta aí, mais ou menos? Uns 20 minutos, mais ou menos. 20 minutos. E o tempo médio leva quanto tempo? Dá pra colocar um tempo médio entre todas as frutas aí ou é muito complicado? Varia muito. Por exemplo, vou falar um abacaxi. Então, o abacaxi é mais complicado porque eu preciso secar, por ser uma fruta muito cítrica e dentro de muita água. Aí eu tenho que secar toda a polpa dela, senão não dá o calor. Você leva, por exemplo, vou chutar, o dobro do tempo, pelo menos. Isso, uns 40 minutos. Deixa uns 10 minutos o abacaxi já cortado ao meio, secando com papel toalha, para tirar a umidade, e mais ou menos em torno de uns 30, 40 minutos. Então, basicamente, o que muda de uma fruta, o tempo que se leva para produzir uma fruta ou outra, é as suas particularidades, questão principalmente umidade. Isso. Tem fruta que é mais, que nem no caso, o abacaxi, a laranja, são as frutas que tem uma quantidade de água por dentro maior. Agora, tipo, uma abóbora, se eu pegar uma pera, uma maçã, eu tenho mais uma facilidade. Agora, se eu pegar, por exemplo, eu já fiz um mamão,
foi mais tranquilo, porque não dá tanto aquela... Não tem a questão de umidade. E se for uma fruta que tem muita... que espreme um líquido, que nem no caso da laranja, essas coisas, a gente não consegue um bom desempenho se não secar ela por dentro, porque não dá o calor suficiente pro tabaco aquecer. Porque é uma boa sessão. Toda vez o tabaco ele vai aquecer na hora que você puxa, mas na hora que você não tá fumando, ele vai pegar umidade, vai esfriar, vai ficar numa temperatura que não é agradável. É exatamente isso. Mas beleza, então agora você vai conferir aí em cortes. É, os cortes em cortes do Anderson aqui no Arguilicast Encontra, na Arte Yoga Brasil, essa especialidade. Lembrando, né, que o Anderson, ele não tá aqui e falou assim, ah, saca, eu vou pegar uma fruta e vou cortar e fazer. Né, Anderson, só para finalizar, você fez todo um processo de aprendizado, de aprendizagem, né, para estar fazendo isso, correto? Eu fiz um curso especializado em cortes em fruta, decoração em fruta, tenho também na nossa página tem umas fotos de uns melões esculpidos, tem um trabalho legal, tanto estética da fruta. Me aprimorei nos cortes de faca, descobri para que ferramenta é utilizar. Em vez de usar uma, usa três, e por quê, né? Isso. E é isso aí, foi com prática, muito estudo. Quanto tempo de estudo, mais ou menos? Ah, já tem, desde que eu comecei com roche de fruta, já tem uns 6 meses já. 6 meses. Ou seja, pessoal, não é só pegar uma fruta em casa e uma faca e fazer. É óbvio que dá pra fazer, né? Mas sempre com muito cuidado. Mas se você quiser se aprimorar, nada mais justo do que fazer um curso, né? Ou aprender com alguém que já sabe, né? Sim. Se quiser, vou fazer o seu inbox lá e encher um pouco, Anderson. Quiser, encontre o Anderson lá no Facebook. Isso. Manda as perguntas pra ele que ele vai estar totalmente lá disponível pra responder vocês. Mas não, ele não vai ensinar tudo, ele vai falar um pouco do processo dele. Mas agora você vai conferir finalmente toda essa montagem aqui do Anderson Marques, da Arte Yoga Brasil, aqui no Arguilicast.
Fala pessoal, vocês viram aí a montagem sensacional do nosso querido Andy, o Anderson Marques, no Arte Ruca aqui, estamos fumando uma menta com coco. Eu não queria perguntar pro Anderson para deixar ele bem concentrado ali montando, para que vocês pudessem ver com tranquilidade, mostrar um pouco aí deste momento com o pessoal aqui da Arte Ruca Brasil. Então aqui com ele, vou passar a mangueira. Jean, o cara mais humilde que eu já vi em toda a minha vida. Fala, galera, boa noite. Como é que tá, Jean? Beleza? Uma delícia, graças a Deus, tudo bem? Esse momento maravilhoso aqui com todo mundo, fumando uma sessão. Tem coisa, tem coisa melhor? Nada. Né? Não tem nada. É verdade, daqui a pouco vocês vão conferir o quê, né? Que a Arte Ruca Brasil não faz só arte com ruca, faz arte também com música. Então, art music, ou arte música, do jeito que vocês preferirem. Mas a gente tá fumando aqui, o Anderson preparou, né? Como vocês puderam ver, o roche de abóbora, com a menta, com o coco. A gente tá usando aqui uma boa quantidade de carvão, isso são uns 4, 5 peças. A base laranja, vocês viram, mas mostra de novo. Dá uma puxada pra mim, Jean. O LEDzinho, bonito. Vocês conheceram um pouco aqui da Arte Ruca, né? O Arguilicast sempre mostrando aí a diversidade no mercado, a diversidade também nas suas sessões. E um momento aqui entre nós, né? Grandes amigos que eu fiz aí há pouco tempo e que me recebem super bem. E eu fico triste só por uma questão de... Eu não sou o primeiro japonês. Tem o nosso querido Jefferson Pereira. O famoso... Jefferson, que já viram, né, quando a gente foi lá visitar o QG do Zé Luiz lá no Tio Bob Narguilis, mas que é o Jefferson Kakeia, ou Jeff Kakeia, mas também tá no RG como Jefferson Pereira. Mitchell também tá fumando, o Andy. Ô Anderson, fuma aqui um pouquinho, deixa eu... Ó, peraí, tá muito bom. Eu tô aguentando, cara. É muito sabor pra mim. Fuma aqui porque a gente quer saber também o que você tá achando, né? Porque cozinheiro, o chefe de cozinha que não come, né? Fica sem graça. Ó, o Anderson vai dar uma passadinha, vai mostrar lá. Vai, vamos lá. Vamos ver. Isso é melhor que nosso chefe Art Hulk aqui, dando a opinião dele, né? Exatamente. Se ficar bom, tem que passar embaixo da mesa, hein, Anderson? Segura na Maria Braga. Tá vendo esse cara aqui, ó? Ele aprendeu com esse cara aqui, ó. E nessa mistura aí, Andy, quando você colocou, fez a disposição dos fumos, o que você buscou mais aí nesse sabor aí? Eu procurei quebrar um pouco do... Como eu coloquei, a gente fez um roche de abóbora, aí a gente pensou num fumo mais doce e tal. Aí, pra não ficar tão doce, que eu usei coconut, dei uma quebrada com a menta e na base também deu uma aromatizada tipo de essência líquida de limão pra dar um quebrãozinho de leve. E ficou bom, ficou top. E o que você tá saboreando aí? O que você consegue... Ficou do jeito que você tava esperando? Até melhor. O coco não ficou enjoativo, não ficou forte, não ficou muito doce. A menta dá aquela refrescância e o limão só finalizou. Já pode abrir um canal de review esse rapaz aí, tá chupando demais. Exatamente. Ó, e tem o violão ali, ó. Estamos preparando pra vocês... Os irmãos, ó, Jean e Michel, o próprio já é nome de dupla sertaneja com certeza, cara. Consolidado no mercado. Consolidado no mercado, né? CD de, como é que fala? É disco de platina, né? Daqui a pouco eles vão tocar pra vocês aí a música. Qual que é a música que vocês estavam cantando? Parece castigo, mas não é. Só que não, galera. Valeu. E com vocês, na Arena Arte Ruca, Jean e Michel! Aonde estou que não perco a cabeça? Volta pra mim.
22 19 18, pede aí o CD de Jean Michel já nas lojas de todo o Brasil. Sucesso em rede nacional, em todas as rádios tocando a música. Parece castigo, mas não é. É fumaça e muita fumaça de arguile. Galera, com muita diversão, com muita informação, eu queria agradecer aos nossos amigos da Artiuca por essa recepção maravilhosa e você conferindo só aqui no programa mais top de toda a internet. O ArguileCast Encontra fica por aqui e a gente se vê na semana que vem com mais quadro, com mais entrevistas para você aqui no ArguileCast. Um abraço e continue assistindo o nosso programa. Muito bem, esse foi o ArguileCast Encontra na Artiuca Brasil. Um grande beijo, um grande abraço aí para Michel Awada, Jean Awada e também o nosso querido Anderson Marques, o Andy, que faz cada mistura e vocês conseguiram aí ver no ArguileCast Encontra esse roche que ele fez aí de abóbora. Abóbora, né? Diferente. Japonês fala cabochá. Cabochá. Eu adoro, cara, fumo de abóbora. Abóbora é muito bueno. A famosa, né? Pumpkin. Que é bastante consumida nos Estados Unidos, por sinal, né? Cara, eu gosto bastante. Eles, já comprei eles alguns. Curtem, né? Principalmente na época de Halloween, né? Eles, a decoração, eles dão um show, né, cara? Ótimo. Dão um show. Mas lá é o ano todo, né? É, né? O ano todo, né? Fora, intensifica ainda mais nessa época. Nessa época, né? Outubro. Rapaziada, 10 sinais que mostram que você, ligado com a gente, os nossos convidados, eu, Gabriel Sakamoto, somos entusiastas, né? Fanáticos no mundo do arguile. Eu vou pegar um aqui, vamos ver. Vamos começar desde a número 1. Vamos ver se vocês concordam ou não. Você tem mais essência do que fumo, ou né, mais essência do que comida em casa. Chega perto. Ou pelo menos você compra mais essência do que comida. Sim. Pô, não, com certeza. Não, a essência. Eu gosto muito de cozinhar, então geralmente na minha casa tem bastante comida, mas. Ah, então pelo menos eu tô vendo aí um meio a meio, pelo menos parte do Arthur aí. Da minha parte, meio a meio, mas eu compro mais essência assim. Não, mas em casa não tem como comparar, tem mais comida, mas verba que eu invisto é muito mais em fumo, cara. Muito mais. Aquela coisa, né? Come o lanche simples e fumo, e fumo prêmio, né? É isso aí. Jamais vai ser lanche mesmo. Prêmio e... Come um pão com presunto, queijo, e aí pão com mortadela e porque na hora de Starbucks. Fumar, na hora de fumar é só pra quê? Só pra forrar, né? Então se for pão, pão com margarina. Tá ótimo, tá, bom, tá ótimo. Ó, tem mais aqui. Inclusive, Saca, se nas tabacarias aceitasse TR, cara, os caras estavam ricos. A galera ia gastar o TR na tabacaria. Que nem tem aquela rapaziada, né? Que usa o BA pra comprar aquela cervejinha do final de semana no supermercado. Mas sempre tem que levar alguma coisa alimentícia pra não. Ou as carnes do churrasco também. Ou as carnes do churrasco, né? Sempre, ou geralmente são os dois juntos, né? Os dois, né? Aí, às vezes o cara junta o VR e o VA. Já vai no mercado, já mete um pouco. Aí tem aqui, ó. Vamos, eu já simulei uma situação boa. Nós quatro aqui. Os quatro fumando arguile. O Tur fazendo a mágica gastronômica dele. Aí sim. E a gente, já que não cozinha, a gente ajuda, né? Lava o prato, lava o copo, né? Faz um arguile pro churrasqueiro, né? Se um cozinha, os outros lavam a louça. Né? É óbvio. Isso é lei, cara. Eu vou no teste de qualidade. Eu fico esperando ficar pronto. Aí Só na degustação. Corta uns legumes aqui, ali. Ó, vamos lá. Mais um item aqui. Vou pular o segundo. O terceiro é bem interessante. Vocês, meus queridos, levam o arguile pra tudo quanto é lugar? Sim. Se puder usar, com certeza. Rapidinho, situações que você leva o arguile em todo lugar. Fala. O arguile anda comigo no meu carro. Ando de carro todo dia. E você vai pra casa de amigo? Trabalho. Bar, lounge. Voltando do trabalho, bar, lounge. Mais a casa de amigos. Sua casa mesmo? Minha casa, mais casa de amigos. Beleza. Vitor? Bar, qualquer lugar, cara. Bacaria. Festa de família, festa da avó que não gosta, sabe? A família inteira detesta e você tá lá soltando aquela. Vou pra chácara do meu pai, Mariporã, friozinho na piscina, ou na piscina no calor, arguilhão do lado, já era. Pra festa de vida boa. Diego, pra onde você leva o seu arguilhão? Também, cara. Amigos, pra sítio, pra churrasco é o que acho que é o. De lei. É, de lei. É normal, né? É. Se tornou parte da cultura do churrasco. Inclusive, né? Tem aqueles amigos que não tem arguile e fala,
Leva, vem aí. Não precisa trazer cerveja nem cara, traz o arguilho. Tem colega que nem faz questão da sua presença, faz questão da presença do seu arguilho. Uma coisa que eu ficava muito, muito pé da vida, velho. Eu, o único que tinha arguilho na minha rua antigamente, eu não quer fumar comigo. Aí chega lá, empresta o arguilho pra gente. Eu não empresto. Cara, eu falava, não. É tão pessoal. Como assim, vocês pedem o meu arguilho e não me chamam pra fumar? Cara, o máximo que eu empresto é um... Eu que tenho que convidar vocês. O máximo que eu empresto é um roche, uma mangueira, mas o meu arguilho... Hoje, antigamente, na época de China, que era uma coisa mais descartável, não. Até ia, mas, velho, hoje em dia... Mas eu... Não, eu empresto... O carvão até... Não, pega lá. O carvão pode pegar, óbvio. Mas... Quer faz uma essência? Quer fazer? Faz lá. Isso é uma coisa que mostra que a gente é apaixonado. O fumo não, o carvão é dispensável, porque tudo é igual, né? Não tem cheiro, você não tem aquela coisa de, né, o pessoal... Hoje em dia tem bastante isso. Eu não sei se você... Porque geralmente tem algumas pessoas que não tem tanto acesso, o cara tem pólvora lá na mochila dele. E você tem um vegetal de pouco, aí você fica meio assim, não, deixa o seu lá, vamos usar o meu, usa o meu. Não sei se acontece com vocês, às vezes te chamam pra um churrasco de um amigo, você sabe que vai ter bastante gente que você não conhece, cara... É só os fumos, mas eu deixo só meus fumos top em casa, assim quando é uma galera mais selecionada assim, aí beleza, agora festa que... A galera que chega junto, a gente até põe na roda, mas todo depois... mundo tem um pouco disso, cara. Inclusive tem quando normal, eu vou em festa, assim, minha namorada fala, meu, você monta um pra mim e aí o resto é pro pessoal lá. Meu, você não vai... Mas eu acho que é um egoísmo até sadio, lógico, a gente fortalece o nosso hobby, né, velho? Com certeza. Não, né? E fortalece o nosso bolso também, né, cara? Tem gente que critica muito hoje em dia, né? Com essa coisa da lei proibir e tal, e espaço fechado, há muita crítica perante a fumar o arguilho, né? Então, hoje em dia a gente fortalece nosso hobby e mostra que não tem... Que não tem, não tem contrabando, não tem bandidagem. Antigamente era muito todo mundo assim, fumando. Não tem maldade. Todo mundo já julgava. Rapaziada, tem mais coisa aqui, cada uma melhor que a outra. Tudo que vocês enxergam assim em loja, casa de amigo, se torna arguile? Por exemplo, ver um objeto dentro de uma loja, um objeto dentro e falar assim, ó, isso aqui poderia ser... Isso parece vaso de flor. Isso parece com uma base, isso parece com roche. Sim. Cara, o que acontece é quando eu vou muito naquela Daiso, sabe? Que é só de coisa japonesa e tal. Cara, eu olho cada coisa e falo, meu, isso aí daria um arguilho legal, cara. Um pé da, pé da cama, pé da mesa. Ou o pessoal vê aquelas caixa d'água que parece uma área, né? Pega Sabesp, né? Pegador de macarrão. Como é que... Tenta me ajudar, né? Tinha uma época que o pessoal tava postando muito, né? Ele falava assim, tudo que eu vejo é arguile. Tinha uma época que tinha bastante. Eu acho que era diferente. Em jogo, em filme, ele assim, vejo arguile, em novela. Vejo arguile em todo lugar. Isso, vejo arguile em todo tempo. Exatamente. Vejo sentido, velho. Então, isso eu tenho com base. Eu vejo alguma base, ou um vidro, eu falo, nossa, aí daria um jarro. Eu tenho também. Sensacional pro arguile. Cara, o problema é que minha mãe vê assim, minha mãe vê meu jazz e fala, puta, isso aí daria um vaso de flor. Uma vez e às vezes vira vaso de flor. Eu tinha um Xixá Glass, velho, ele quebrou um encaixe. E colocou em cima da geladeira e colocou uma flor lá, velho. Cara, eu tenho uma história muito curiosa de um grande amigo, Cadu Carvalho, já deve ter conhecido ele. Por vídeo ou aqui na antiga Premium. Eita! Eita, né? Quando ele abriu o canal dele, né? O Boçal Ruka. E a mãe dele, acredite ou não, fez ele comprar uma borro pra deixar o quê? Flor. Ai, meu bolso. Não duvido. Você entrava na casa do cara, tava a borro lá. Dava um aperto no coração que eu não tinha nenhuma. Não, eu falava, meu Deus. Não, o pão que se queira de alga no vaso. É ostentação também, bro. Ostentação. Ah, existe mãe ostentação também, né? Existe. Não, o bom é que se quebrar o seu, você sabe onde vai encontrar outro, né? Jogar flor fora e ó. Exatamente. Olha de menos. Tem mais perguntas aqui. Tem mais, aliás, sinais. Seus amigos, né? Amigo Diego, Vitor, Arthur. Sempre perguntam qual fumo comprar? Ó, é o que mais eu ouço, cara. Qual que você gosta? Traz um novo aí. Não, e eu também sou... Tô cansado dessas que eu tenho aqui. Eu sou chato com isso em tabacaria, cara. Porque eu chego, eu sempre pergunto, às vezes é chato, mas eu pergunto, esse é bom? Eu compro esse, porque, cara, é sempre bom ver a opinião de outras pessoas, mesmo que... Normalmente pra comprar, eu acho que eu já vi alguma review, eu já vi alguém falando, sim. Eu me interesso, aí não, eu atraio. Mas os amigos é aquela coisa, fala um fumo bom pra mim, fala um fumo pra comprar aí. Meus amigos sabem. Me indica um, mas quando você gosta, qualquer coisa.
Aí fuma e aí fala. Você faz assim, ó, meu Deus, o que eu faço? E aí? Aí você compra, o cara fuma e fala, não gostei desse não. Fala, então por que você pediu minha opinião, né, cara? Não gostei, falei, então vou levar uma fisal Guaraná lá, ver se você gosta. E rapaziada, falando nisso, né? Pra gente fazer um adendo aí, o que vocês estão achando hoje de Starbucks Sex on the Beach? Aqui é a essência da Starbucks, da linha Exotic para vocês. Lembrando que a gente traz linhas Exotic e também a linha Bold. A Bold é conhecida pela lata, né, na cor preta. Ó, vamos falar, né? O Sex on the Beach, do que ele se trata, né? A gente conversou aqui. Sim. Algumas surpresas, né? Sex on the Beach está aqui. Grata surpresa. E basicamente é licor de pêssego, suco de laranja e tem também cranberry, né? Ou o que o pessoal chama de grenadine, né? Que às vezes é um pouco diferente, lembra aquela groselha, mas tem o doce parecido com a da cranberry. O que vocês acharam? Saca, Sex on the Beach, eu lembro daquelas festinhas de 15 anos que tinha os barman fazendo aquela bebida. Você fala, porra, aquela coisa laranja, eu quero essa, eu quero essa. É, trifásica, isso! Né? Isso! É assim mesmo. Um degradê bonito no copo, fumando aqui, né? Cara, assim, me veio um pouco de laranja e coco. Pelas... Um doce, né? Um doce, um coco. E não tem coco, é isso que é o mais impressionante. Todo mundo sentiu o coco no início. Né? Agora, nesse segundo tempo, eu já senti mais o pêssego. O pêssego, pra mim, eu acredito que licor, o doce do fumo seja esse licor de pêssego, né? É. Porque o pêssego já é doce, né? Já tem uma, principalmente aquele pêssego em calda. E o licor, todos os licores, eles têm uma presença adocicada, açucarada, adocicada muito forte. Né? Eu gostei bastante, porque eu sou fã de fumo doce, cara. E... eu senti bastante cranberry e coco, cara. E assim, é muito relativo, por exemplo, você compra um fumo de laranja, você sabe que aquele é de laranja. E você vai puxar sabendo que aquilo é laranja. Já tá na cabeça, né? Você pegando isso um fumo novo, você não sabe o que vai puxar, e aí, por isso que tem essas misturas confusão, de fumo. Geralmente você vê um drink, um fumo de drink, você não pesquisa pra ver o que é. Você fala assim, ah, é bom. Pergunta pro cara da tabacaria, geralmente. O que, né? que sente mais aí na hora de fumar, né? Ah, às vezes o cara fala, ah, é bom, eu gostei, mas pra vender. A gente entende o lado do lojista também. Lógico. Mas, geralmente no drink você fica meio assim, pô, é drink. Será que tem aquele gosto alcoólico? Eu tenho preconceito, porque eu acho que todo drink eles tentam dar uma... uma alcoolizada. É, uma leve amargada no fumo pra lembrar um pouco do destilado, cara. Fazendo aí uma análise geral. Eu achei muito bom. O meu paladar, que é o que eu tô acostumado a fumar, achei muito gostoso. Também gostei. Eu também, cara. Eu compraria. É diferente, não é um fumo que a gente encontra em vários... não tem outra marca, né, que tem esse sabor, né? Ah, que eu me recordo agora, Arthur. Não. Eu gostei. Acho que não, né? Mas eu achei muito bom. Foi bem assim... você prova no escuro, sabe, assim? E a melhor prova que pode ser feita, né? É. O Saca, quando eu recebi seu convite... e eu fiquei aqui, putz, que fumo será que vai ser, né, cara? Eu fiquei assim também, cara. E justamente veio a incógnita pra vocês, né? Putz, se for duas maçãs, ferrou. Eu rezava pra não ser alguns, né? Que a gente tava falando antes, eu rezava pra não ser no Blueberry, tá ótimo. Mas fico feliz que tenha gostado. Né? Não, é sim, bom, sim, eu gostei. Ótimo, gostei bastante. Gostei muito. É um fumo que eu compraria. Especialíssimos aí. É um fumo que eu compraria. Muito bem, Starbucks Sex on the Beach, hoje aqui no ArguileCast. De número 62, ó, chegamos ao programa 62. Lembrando que no finalzinho do programa, eu vou, se vocês tiverem alguma pergunta para fazer para mim, né? Já que vocês estão aí toda segunda-feira me assistindo, tiver uma pergunta, fica à vontade aqui, o Saca convida e o Saca responde também para vocês aqui no programa. Ó, vamos continuar aqui, porque a lista é muito boa. E um dos sinais é, vocês sentem em algum momento que tem um certo fumo que foi feito para vocês? Puta, doce de leite, cara. É doce de leite. Você fala, é o meu fumo. Esse é o meu fumo. Parece que devia ter meu nome na embalagem, porque é o meu fumo, cara. E você, Arthur? Eu, Pineapple Tangiers. É uma mistura pra mim sensacional. É, o abacaxi junto com o maracujá americano, né? Ele dá uma. É muito bom, velho. Você fala. Saca, esse é o top. Esse é o fumo Arthur. É o top 1 pra sempre. É esse velho. E aquela tangia de cereal que eu tava falando pra eles. It's like one breakfast cereal. É sensacional aquele fumo. Mas tem a That Other e eu tenho a. Tem a It's Like One e a Other, né? Eu sempre fumei mentolado. É, cara, Kenny Mint, eu fumo com tudo, eu faço um mix de tudo. Sempre tem que ter uma pitada de Kenny Mint, sabe aquela... Você fala, essa é a menta que... É, se não tiver, a cereja do bolo pra mim, cara.
A cereja do e um mix aqui, assim que eu colocaria como se fosse também no caso do meu nome, seria aquele mix com Orange Soda. É, eu pelo menos gosto bastante. O meu mix, eu já falei aqui em off, é Spicy Chai com doce de leite. É o churros puro, nossa, cara. É. Uma delícia. A glicose é 100%. Pode é extrema. Pode estar um calor de 30 graus, esse é meu fumo. Vamos lá. É, mais um sinal. Se ninguém te parar, né? Você consegue falar sobre arguile o dia inteiro por vários dias. Se ninguém cortar o assunto, vocês conseguem falar por arguile por muito tempo? Consigo. É, eu também consigo, cara. Eu também, cara. Já faz parte, como eu falei no início, desde 2006 aí, é um hobby que eu sustento bastante e eu não paro, não. Cara, se a pessoa me perguntar, vou falar tudo que eu sei. E a melhor coisa que tem é você encontrar outra pessoa que só fala de arguile também. É a melhor coisa. Aí vai. Aí vai que vai. Por isso que um programa assim como o ArguileCast é bacana. Porque a gente pode divergir opiniões, concordar em algumas. E a gente pode falar sobre o mesmo assunto e não fica cansativo. Eu comparo o ArguileCast com aquele Estádio 97, que eu escuto todo dia. Sim, pra mim, se tivesse todo dia ArguileCast, putz, seria... Não, é uma das grandes referências. Eu escuto há anos e gosto muito. E fora o que vai... sem ser o que vai pro ar, aqui em off é... É um papo sensacional, cara. Ó, e uma pergunta aqui, que eu vou reformular. Mas, para guardar os fumos, tem que ter um lugar especial, uma caixa, uma maleta? Sim. Para mim, sim. Eu até tava comentando com o pessoal. Indispensável isso? Eu acho indispensável. Armazenamento? Não pela organização, mas também pela facilidade de você achar. Pela portabilidade, né? Também, você poder transportar ali. Sim. O transporte, sim. Agora, depende do fumo, depende da embalagem, eu já não uso... potes e tal. Vocês é indispensável levar os seus fumos dentro de uma caixa com maleta. Até porque se você deixar ele de qualquer jeito em qualquer lugar, ele escorre melaço, também suja tudo. É verdade. Você tem que ser cuidadoso com essas coisas, ainda bem que... Uma power que vem da legal. Ainda mais pior, com o que você gosta, cara. Tem aquele cantinho. Eu não. Tem aquele... no começo também, no início a gente não tinha muito conhecimento, né? Então, a parte das reviews que tinha, geralmente... Cara, eu vou... Tem uns amigos... Ajudou bastante, né? Tem uns amigos meus que a gente se reúne pra jogar videogame, fumar e tal. O pessoal fala, meu, você é muito organizado. Você chega a ser... Parece ser doente com isso. Porque, assim, eu chego na sessão, eu tiro, que tá na mochila, monto na água, mas eu deixo tudo certinho. Os meus fumos ali, o carvão aqui e tal. Não por ser chato, mas... Senão vira uma zona, cara. Você vai procurar onde tá. Os favoritos na frente, né? Tipo, seu hot favorito, seu fumo favorito. É, isso mesmo. Sim. Eu geralmente vou na casa dos amigos meus fumar. Ah, lá vem o Arthur lá com a caixa dele lá. Tá vindo, olha lá. Já vem com o kit pronto. Tá cada vez aumentando mais a caixa. Eu uso uma maleta, aquelas térmicas, né? Porque eu acho que fica bacana, por exemplo, se tiver sol, bate na maleta, o fumo pra mim, se esquentar, vai estragar de uma forma considerável. Eu também tenho isso. E tem uma tampa, né? E é japonês, né? Aí tu fala, que hora que vai sair o pastel dessa maleta? Pastel de flango. Eu falo, é muito melhor que o pastel, você não faz ideia do que vai sair a mágica que faremos aqui. Ó, e tem um outro item aqui, que não vale, não sei se bate muito com o que a gente tá falando, mas essa é uma imagem, eu vou só descrever. Essa imagem poderia causar choro para vocês? O carvão em cima do roche com 15% dele aceso. Nossa. Sim. Isso chega a ser uma ofensa para mim, cara. Mais que uma tristeza. Sim. É uma ofensa para você. Sim, é uma ofensa. Meu... Tur, você que tá mexendo no carvão. Se o carvão chegasse aqui no seu arguile com 20% dele aceso, qual seria a sua reação? Eu chorar. Não gosto nem de pensar. Você choraria também, igual a imagem que fala. Dá uma depressão nervosa. E às vezes você vê em blog algumas fotos que os caras postam fumando, você vê aquele carvão meio aceso, você fala, meu... Não faz isso comigo! Eu não gosto nem de pensar, cara. Chega a dar um pouquinho de nervoso dentro de mim. É a pessoa que tem pressa de fumar, geralmente, né? Acende só metade do carvão. Eu penso assim, se você tem pressa de fumar, fuma um cigarro, cara. É, eu também sou dessa ideia. Bate pronto, pegou, acendeu. A guria não é pressa, né, velho? Não. Até porque
Você vai ter, não vai ser um negócio de 10 minutos e tal. A montagem não é rápida, entendeu? Então você põe o carvão e aí você monta o roche, dá tempo do carvão acender. Lógico, com certeza. Dá pra você dar uma lavada, passar uma água e tal. Por favor, né? Óbvio. Com certeza, né? Eu tenho a mania, filha da mãe, de lavar antes e depois das minhas sessões. Cara. Não, eu falei, eu lavo assim. Eu tenho, dependendo do antes e depois, velho. Não, depois, dependendo do fumo que eu uso. Eu lavo de imediato, agora... Eu não, eu lavo antes só e aí o depois... Só Deus sabe. Fica protegido, não, eu não preciso lavar. Eu tenho um toque nervoso com isso, cara. Antes e depois. Às vezes a gente vai a alguma festa e... Hashtag é toys. É. Eu também tenho antes de e depois, às vezes a gente vai a uma festa e fuma vários roches seguidos e a hora que eu chego em casa eu olho o arguilho e falo, meu tem Deus um do céu. Tem um toque nervoso com isso, cara. Lavo o prato, jogo inteiro nele, roche, lava... Antes, de vez em quando batia uma preguiça, eu levava um roche usado, né? Não, o roche até mas passa, mas o arguile não. O toque piorou, Diego, piorou. O saca tá louco. Eu tenho que lavar o roche toda vez, cara, tenho que levar. Chegou limpo, volta do mesmo jeito, cara. Eu vi um cara que é do extremo, pra mim, que foi o Danilo da nave. A gente foi no evento, ele lavava o arguile, fazia o roche, fumava... Acabava, ele ia lá embaixo lavar o arguile de novo, lavar o roche, lavar o prato pra acender o outro. Mas... Isso aí é muito toque pra mim. É. Puta merda. Eu cuido bastante, mas. Não, no mesmo dia. Eu já cheguei a deixar o roche de molho, cara, pra tentar chegar ele novo, sabe? Assim, sem nada de sujeira. O Danilo gosta de que bate o carvão no prato. Exatamente. Odeio também, cara. Nossa, o prato tem que estar limpo. Eu tenho esse toque também, velho. Não, toda sessão, eu por mais que eu vou fumar quatro rochas, eu tiro a cinza do prato toda vez. É, eu também. É aquela coisa, não dá pra limpar na hora, né? Se você assoprar, não, o cara incomoda, né? Incomoda. Mas depois de toda sessão, eu tiro. Porque vem aquela farofa lá, o cara vai falar, assim, bota arroz e feijão pra jogar aí. Tem nem onde bater o carvão. A única coisa que me incomoda mais é cinza de cigarro no meu prato. Aí já perde a amizade comigo, cara. Acendeu um cigarro no carvão. Aí é muito complicado. Meu, nem vamos falar nisso, senão é que vai ser. Chega. Ó, antes de encerrar, queria apresentar pra vocês agora o vídeo, né, elaboradíssimo da Sororuca. Que no dia, próximo dia, se não me engano, dia 18, vai ter o um evento lá em Sorocaba. Vocês estão convidados, né, Arthurzinho, Vitor... O Diegão já tá sabendo, até comentou comigo. Então vou mostrar agora para vocês o vídeo da Sororuca, especialmente aqui para o Arguilecast. Ó, vocês estão conferindo aí o vídeo da Sororuca com as diversas atrações que vamos ter no próximo dia 18 em Sorocaba, interior aqui de São Paulo, bem próximo à capital paulista. Vai ter música, são 4 DJs, sorteios à beça, vai ter apresentação de dança do ventre, aí as marcas participantes da Sororuca, incluindo aí o próprio Arguilecast, Mucabol, Brazuca, RR, junto com a gente lá no Sororuca. Vai ser sensacional, você não perde por esperar este evento sensacional em Sorocaba. Um grande abraço para toda a organização. E daqui a pouquinho tem anúncio do vencedor, mas antes, queria agradecer. Muito rápido, hein? Não. Umas 3 horas tinha que ser de programa, para mais. Mas vocês vão voltar com certeza, estão encabeçando esse Saca Convida no Arguilecast. Diego, tempo é curto. Queria agradecer imensamente sua presença, espero que tenha gostado, se divertido. E mas boa semana pra você, meu querido. Só fazer um adendo do evento, a Naja vai estar lá com o Shawarma também. Vai ser top, cara. Essa hora, falar de comida, pra mim, amigo. Aí fica complicado. Saca, eu só tenho que agradecer pelo convite, pela sua pessoa. Esse programa é incrível, assim, eu acompanho todas as segundas.
Se eu não tô em casa, se eu estiver na academia, eu ligo o celular para acompanhar. É, cara, você é sensacional, você traz muita informação pra gente, cada dia é, mais novidade pra gente também. É, putz, cara, é do... Pode falar! Do caralho participar desse... Assim, não é um sonho de consumo, mas é um sonho de vida que tá aqui participando com você. Eu que agradeço, cara. Putz, obrigado, velho. Não, eu que agradeço, eu tô feliz pra caramba. Obrigado mesmo, Diegão. Vitor, mesma coisa, uma satisfação enorme. Espero que tenha aí passado boas horas aqui com a gente. Ótimas. E até a próxima. E que o pessoal aí siga o teu canal, o seu trabalho. Um forte abraço pra você. Eu queria agradecer, cara. Acima de tudo, você é um cara sensacional. É, até alguns meses atrás, até agora, eu não sou uma pessoa que as pessoas conhecem. Você deu um espaço pra mim divulgar aqui o meu canal, meu sonho. É, espero voltar, espero que você apareça lá no meu canal pra gente fazer coisas legais. Eu já estou à disposição, é só você marcar o dia. Eu queria agradecer muito, cara. É muito legal, muito gratificante estar aqui. E espero que coisas boas venham pra gente, pra todo mundo que tá aqui. É, coisas grandes e vamos aguardar que tem tudo pra dar certo. Ô, Saca, eu posso só falar mais uma coisa que eu esqueci? Claro, Diegão. É, cara, esse programa, óbvio que Saca convida, a gente tá aqui. Esse programa depende muito dos telespectadores, pra todo mundo que acompanha. Essas marcas estão aqui por causa da gente, por causa de todo mundo que acompanha. Você tá aqui fazendo seu trabalho porque todo mundo acompanha isso. É, pessoal do blog, todo mundo... É, tira um pouco do seu tempo para trazer informação para a gente. Queria agradecer todo mundo do blog do Arguile, o canal do Arguile, o mix do Gordão, o Narguile Club, cara, toda essa galera, o Campanelli também, que é sensacional, do Real Ruka, do blog do Tio Bob. É, eu só tenho que agradecer esse pessoal que cada vez mais está trazendo informação para a gente. É um programa importante, né? Para quem ama o Arguile, é sempre bom ter pessoas que... Dá seu tempo pra trazer informação pra gente. Tamo muito junto, legal, rapaziada. E Arthur, você também não tem o que falar, muito obrigado. Vocês estavam super tranquilos, isso me deixa mais feliz ainda. Muito, mas muito obrigado. Satisfação. Imagina, prazer te conhecer, né? A gente já se falava há algum tempo, né? Por Exatamente. Facebook e tudo mais. É, você realmente, como o pessoal falou aí, você é um cara sensacional. Você dá uma margem pra quem você não conhece e tudo mais. Até pra gente tirar dúvida mesmo, passar informação, trocar informação, né, acima de tudo. Eu acho que é uma oportunidade bacana, né, essa de estar participando aqui. Também, como o Diego falou, é um sonho mesmo, né, realizado, de estar aqui, de compartilhar, de falar, de brincar, de zoar e tudo mais. Tá? Muito obrigado mesmo pelo convite. E fico muito honrado mesmo de estar aqui hoje com o pessoal aqui, contigo. Eu que agradeço, ó, e... Os brindes aí do Broglicast, um copo pra cada um aí, embaladinho pra vocês usarem a hora que quiser. Show. Tá? É o programa do Joe aqui, né? É o Joe do Arguile, cara. Tem até caneca. Se eu tiver o dinheiro dele, eu tô feliz. Tá bem. Mas obrigado, meus queridos. Satisfação imensa. Gente que agradece. Que coração hoje batendo mais forte do que nunca. E a presença de vocês é muito, mas muito importante nesse programa. É clichê, mas é verdade. Sem vocês, essa porra... Não ia ser absolutamente nada. Então, muito obrigado. E queria agradecer você também que mandou as mensagens. Vamos anunciar o vencedor? Vamos lá, rapaziada. Vamos fazer um... E o vencedor é... Eu. Jonathan Maurilli. Aê! Jonathan, parabéns. Combine com o ArguileCast, mande mensagem para combinar. Parabéns pelo seu prêmio. Leva para casa este Mucabow lindíssimo. Versão Predator, sucesso. Muito obrigado a todos que participaram. Se você não ganhou, não fique triste. O ArguileCast tem promoções, sorteios semanais e você tá junto aqui com a gente. Tamo junto. Os últimos abraços aqui na nossa fanpage, facebook.com/ArguileCast. Vamos lá. Marcelo Cavalieri, William Murral. Daniele Felipe, Daiane Barbosa, Jennifer Gaspar, o Joseph Moriz Azar, lá da Samira Miss, o Augusto Zen, fala Guto,
Beijo, meu grande. É o grande homem sem pelos, careca. Wagner Napoli, Douglas Novello, Igor Souza de Almeida, MX Aliados, a Bianca Lopes. Muitas meninas assistindo vocês hoje. Show. Gabriel Muhammad, Matheus Precoma, Henrique Eide, Danilo Souza, Danilão, da Najá, Victor Eduardo e Gessé. Tamo junto. E Gessé Desnick. Napoleão Neto. Vitor Mendes, toda a galera, muito obrigado e parabéns ao Jonathan Mauriri que leva o Mucabô pra casa. A gente vai ficando por aqui com esse primeiro Saca Convida aqui no ArguileCast, com mais do que fãs, amigos do nosso programa, porque a sua companhia de toda segunda-feira é uma grande amizade pra mim, pra Gabriel Sakamoto. Então a gente se vê na próxima semana com mais um programa, mais participações e você bem informado e bem entretido, além de começar a semana excelente junto com o programa mais top da web. Beijos e abraços! Fui!